Oi, tá ouvindo aí? Tá bom, tá beleza. Valendo, valendo. Fala rapaziada, muito boa tarde ou bom dia. Tem gente que não almoçou até agora, né? Duas e 11 da tarde, a gente deu uma atrasadinha, porque eu me atrasei, na verdade. Eu tinha uma reuniãozinha. Estava no trânsito. E o nosso convidado teve que fazer um tour aqui pela oficina, mas bom. pelo que tudo parece, ou pelo tempo que ele demorou, gostou, né, Corne? Pô, pra caramba, caramba. E os carrinhos aí, não viu? Vocês vão ser os salvadores da pátria dos próximos anos com a malha de veículos do Brasil envelhecendo. É bom se acostumar. Vocês já se ligaram no tipo de assunto que a gente vai entrar hoje, né? <laughs> já se ligaram. Então já faz o seguinte, ó. Já começou a live, já manda ver no curtir, porque assim mais gente vai receber notificação, vai começando a acompanhar a live também. Eu sei que tem aquela galera que tá almoçando, tem aquela galera que já almoçou, mas fica com o celular ali na mão. Então mano, manda ver no curtir. A gente vai deixar o chat sempre aberto também. Se tiver alguma dúvida, algum questionamento, alguma, alguma sugestão ou pergunta pro nosso convidado, meu. Manda ver aí nos comentários. Eu tenho que agradecer, quem eu sempre esqueço. Eu tenho que agradecer no começo, mas eu acabo esquecendo. Ó, a galera que fica passando aqui atrás na nossa tela é a galera que nos ajuda a criar esse conteúdo, a criar esse cenário, a fazer tudo. Então, Loja do Mecânico, a galera já sabe que é a maior do Brasil, maior da América Latina. Além de loja online, tá abrindo loja física para todo que é lugar. E o cupom da Tony Mac vale tanto na loja física. Quanto no e-commerce. Então, entra lá na loja do mecânico, vê tudo que você precisa e usa os cupons da Tony Mac, que estão sempre aqui na, na descrição. A mesma coisa vale para pneu Store, que inclusive eu estou até a caráter hoje. Os pneus super esportivo, pneu de carro de passeio, pneu de ônibus, caminhão, máquina. Tem até pneu de avião lá. De avião não, não lembro. De máquina agrícola, né, Fernando? Aquele que eu brinquei ainda de fazer um crossfit. Eu fui no, no estoque da, da Pneu Store e dava pra fazer um crossfit lá. Eu vou precisar de pneu, viu, Pneu Store? Tô precisando de uns pneus aí. Ó, oh, um cara. recado indireto, mas a Pneu Store, <laughs> o Corny vai precisar de uns pneus. Então, entra lá, Corny. Seleciona lá e manda para mim, que eu vou mandar um, uhum. um recadinho lá pra galera. Tem também o Mercado do Pintor, que é mais voltado para quem tem oficina, mas para quem também faz serviço em casa. Ah, eu tô precisando de um material de pintura para pintar meu carro, ou para levar no vizinho para pintar meu carro. A gente compra tudo que a gente usa aqui na Tunimac, quando eu digo tudo, é tudo. No site mercadodopintor.com.br. Tem desde solução desengraxante, removedor pastoso, a verniz, passando por polimento, passando por tinta. Tem tudo que vocês precisarem. Então entra lá no Mercado Pintor, que também tem os cupons de desconto. Agradecer também a OAB, a Associação de Oficinas do Brasil, que está trazendo essa união aí para o setor. Databox, esqueci mais quem, já estão dando risada, porque eu acho que eu já atrasei o negócio, né? Vamos começar, é. Vamos começar a falar de carro. Já estão enrolando muito, já estão enrolando muito. Então vamos começar do começo. Corne, é pa Paulo Corne. Sobrenome, é... né? Sobrenome, né? Sobrenome, né? Na realidade, não, cara. Meu não? apelido. É que esse apelido me acompanha exatamente 30 anos hoje. Ah. Entendeu? Então, hoje? Tipo... Bem hoje, é aniversário do apelido? Esse ano. É, é, é... O apelido é o seu. Seu nasceu, olha o Corne nasceu, não. Ninguém me né? Ninguém tipo assim, Paulo. Quem me chama de Paulo? É puta, velho, é minha esposa brava. É, meus pais, entendeu? Hoje é corne. É só semana, corne né? já era. E na realidade, é um negócio muito doido, porque ele surgiu de um universo completamente distinto do automotivo, é. né? quando era pirralho mesmo. E cara, quando eu comecei a produzir conteúdo no YouTube, né? aquela história, puta, eu tinha outra carreira, eu tinha outro trabalho e tal. Então, sem querer, ele acabou sendo muito instrumental, porque ele me ajudava a ter um alter ego que, assim, não cruzavam com o Paulo Bonomo Advogado. Tá. Com o Paulo Corbyn. Então, isso me deu meio que uma sobrevida, porque imagina se fosse a mesma coisa, eu acho que provavelmente, depois que o negócio andou, que estava tudo bem e as pessoas já sabiam que eram as mesmas pessoas, já estava feito. Tá. Então, ninguém ia me falar: não, segura aí, entendeu? Agora, se cruzasse logo de cara, eu corria um risco de tomar pressões externas para eu. Drop the act, entendeu? Para Sim. de fazer isso aí que você tá fazendo aqui. Não pode ser público, entendeu? Então, o Corny veio de infância. Eu não posso contar o meu apelido de infância, senão o pessoal vai me zoar lá <laughs> pro resto da vida. É melhor eu deixar em off, qualquer dia eu solto aí, mas é... Por, por, pelas lembranças que eu tenho, é melhor não falar nada. Fez muitos amigos. Né? É, muitos. Ô, Corny e como começou, então, o seu mundo no automotivo? Porque você tinha uma outra vida, você tia, teve uma carreira. O que você fazia antes? Pai? Sim, cara, eu fui advogado. Tá, por muitos anos na verdade minha carreira jurídica empregada no mesmo lugar sempre foi durou de dezembro de 2007 até março abril de 2018 tá 11 anos isso aí é só que o que acontecia? eu tinha uma vontade eu tinha um prazer um desejo de estar mais próximo a carro a questão era se isso ia ser um hobby uma paixão é um business ou, e andar em paralelo e arrumar um jeito de estar próximo disso né viver disso então, cara, aquele negócio, como toda boa pessoa que tem uma paixão, né? Você arruma fazer alguma coisa no paralelo, né? Então, tipo, a coisa mais próxima que eu encontrei de estar tá mais perto de carro foi justamente. Putz, cara, comecei com um sitezinho, que era um blog, que eu basicamente tinha para registrar as experiências que eu tinha dirigindo um carro legal, entendeu? Seja para as outras pessoas, seja até para mim, para refrescar, porque quando você tá muito tempo perto de carro, por mais que você goste de alguma coisa, tem passam anos, dois anos, três anos, X anos, né? Como é que você mantém essa referência? Então às vezes bom pra você revisitar, puta, é isso que eu sinto. Guardou para lembrar. Eu... É isso aí. E aí no meio desse caminho, sempre em lado paralelo, né, até que veio esse glorioso marco chamado YouTube, né? Acho que o YouTube começou a ficar muito forte no final dos anos 2010, né? Que foi quando começaram, né? o YouTube deixou meio que de ser aquele lugar pra gatinho bonitinho, né, vídeo viral e começou tipo realmente Até a ter um gente... conteúdo legal. É. E na época, sem assim, monetização, senada, mas assim, começaram a fazer upload no YouTube dos primeiros vídeos do Top Gear. Que assim, se você tinha televisão por assinatura em casa, hum. existia o canal da BBC, né? Mas assim, você tinha que pegar aquela revista lá do multicanal, puta, BBC, e saber o que é o Top Gear para enxergar. E geralmente você botava no canal na hora, no dia, ela nunca tava passando, né? Hum. Aí, pô, eu lembro quando começaram a upar, eu falei, caramba, é uma maneira diferente de consumir conteúdo sobre automóvel, porque até então nossa referência de todos nós é o quê? Revista. Sim. É o que tinha aqui, né? É o que tinha. E, meu, às vezes você queria comprar aquelas revistas de carro importada, né? Que tinha que vendia nos jornaleiros lá da Avenida Europa. O assinante Caramba. de todas. O uh, Marcel voltava para casa, às vezes, com um cara Não, é massa, assim, de revista. Véio, É sensacional. Quatro mil revistas tinha. E eu adorava também as revistas de classificado. Pena que isso morreu. E eu falo que isso morreu de uma maneira muito inadequada, porque o pessoal mais vintage. Até hoje, meu pai, meu pai tem 74 anos, cara, aquilo né? era o programa do meu pai, a cada 15 dias, passava na banca de jornal, né? tinha o um jornal, que era sensacional, mas, meu, comprar a Select Auto Market, a Vendo Auto e a Select Shop, né? isso morreu, morreu, né. Não tem mais nada de anúncio, porque, papel, assim, papel, né, não, porque não existe mais nada. Era né? muito legal, é. porque você tinha como fazer um benchmark de carros diferentes na mesma página, hoje, quando você vai fazer uma busca por automóvel, naturalmente, você vai lá no filtro, filtro do Web Motors né, pesquisa o carro, o modelo, o ano e compara, né? Mas ali era legal você vê lá a lado assim, Pô, você queria comprar um Mercedes classe C 2004 você tinha o BMW série 3 2004 você, você comparava legal. ali, né? Entendeu? Então, tipo aí o que acontece, bicho? Eu comecei, a verdade, um pouco mais firme com esse negócio quando em 2003 a gente fundou Amigos por Carro sou eu e mais três amigos, né? Cara, assim, mas até então, sem muito essa perspectiva de, claro, ninguém tava lá para gastar tempo e energias pelo um hobby, né? Mas, muito obtuso, né? Qual que é o modelo de negócio? Como é que você mas vai fazer? Mas já era um paralelo, né? Porque já você tava era, divulgando véio. na época, já né? Já era, velho. Tipo, é essa brincadeira que eu falo, né? Começou eu... quando, APC? a APC 3D. começou em comecinho de 2013, tá? As ideias iniciais, finalzinho de 2012, mas aquele negócio onde grava? Como grava? É, uma galera, coisas assim, primordiais, que eu brinco que o APC foi por anos plagado pela história do áudio ruim, né? Mas, cara, em 2013, 14, é... velho assim questões hoje a capacidade de uma câmera né o ambiente iluminação cara era um desafio enorme então tipo assim o APC acho que a primeira gravação mesmo aconteceu na época num bar que era de um amigo nosso na época mas puta velho cagou tudo ambientação iluminação tipo você vai aprendendo vai tomando porrada aí puta gravação de carro até de carro como é que você faz que câmera que você usa vamos lá GoPro que tava começando a vir nossa a GoPro o que na época três quatro GoPro três cara e posso falar uma coisa sincera? Nessa época da GoPro 3, da 4, a captação de áudio da GoPro era muito era boa. Era péssimo. Boa, boa! Era boa! Piorou na 4, na, na 5, na 6 em diante. Eu usava uma 3+, quando eu comecei o canal aqui, mas eu deixei de usar porque ela não tinha estabilização. Ah, então. Aí, Aí eu parei. Era parte do show, entendeu? Ah. Hum. Como é que você faz uma imagem de um carro na rua, velho? porque você tem aquele desafio, né? Vibração, trepidação, né? E a GoPro, ela foi um divisor de águas fodido para quem produzia conteúdo pela praticidade, né? Você conseguia fazer um Full HD, pequenininha, é... não era não. aquele trambolhão? Exato, entendeu, cara? Então a gente foi migrando e foi fazendo isso, né? Mas assim, eu lembro que para identificar o modelo de negócio era muito complexo, porque você tá tentando fazer algo que é uma mídia tradicional, né? Tipo, a gente todo mundo começa a fazer um canal no YouTube, a primeira coisa que ele pensa, não, vou fazer um top gear brasileiro, Ele <laughs> né? já mira lá no, ah, lá já na mira lá no top. Mas assim, na realidade, a ideia era meio que um bate papo entre amigos, né? Que convergiam numa mesa para debater diferentes pontos de vista, né? Cara, assim, naquela época o algoritmo não existia praticamente, era uma coisa muito diferente do que é hoje. A gente sempre foi focado em, tipo assim, meu, não adianta, a gente tem que falar daquilo que a gente gosta, daquilo que a gente sabe, né? Então, a gente começou a fazer uma coisa que ninguém queria fazer, que era falar do carro. Eu tô entrando no, no chat. A gente começou a sempre focar no mercado premium, né? Tipo, é. Então, tipo, era meio... Imagina alguém sentar lá na frente de uma câmera e falar mal de uma Lamborghini, né? Eu, eu falo muito do exemplo da Lamborghini, é. porque naquela época... Eu fui crucificado em alguns aspectos por algumas pessoas que eram players assim de mercado. Pra, não, quem que é esse cara Pra falar mal pra de falar mal, mal. Ninguém, né? Fala, ah, Não. Hoje, até passados quase 11 anos Dessa brincadeira toda, assim, você fica velho, você aprende a baixar um pouco a guarda, não ser tão bairrista com algumas coisas que você gosta, e entender que o seu gosto não necessariamente é o gosto de todo mundo, né? E, e ó, tudo bem, né? Tudo e bem. tudo bem. Eu acho que é isso que a gente aprende com o tempo, o tudo bem, né? Exatamente. Entendeu? Por exemplo, hoje eu, entendo, eu teria uma Lamborghini nem pensar. Eu acho, tipo assim, ah, as novas até que são legais tal. Mas, puta, a Huracan é um carro complicado. A, a, as Galhardos são um carros complexos, entendeu? Visibilidade externa é muito ruim. O é ruim de manobrar, você senta mal, você não tem. É esquisito. E se for pra você ter uma Lamborghini, você tem enquanto é novo, né? Porque depois, você é mais então, velho pra você sair daquilo ali, olha, você cara, sai igual aquele vídeo do tiozinho saindo da. Na, na i8 é, E isso é fato. Na Lamborghini isso acontece, especialmente nas galhardas. Só que assim, por exemplo. Olha que pegou fogo semana passada, foi uma galharda. Né? Cara, assim, eu não vou julgar porque que aquilo aconteceu, mas é. eu tenho uma suspeita que é o que acontece em 95% dos casos que acontece com esses carros: Vai fazer manutenção no sistema de alimentação de combustível, em especial trocar as bombas de combustível. Hum. O que acontece? Cara, tem umas coisas, uns protocolos de reparação desses automóveis que nem a gente acredita. E que não que, seguem. O que eu quero dizer é o seguinte: quando você troca, por exemplo, bomba de combustível nesses carros, dessas gerações, e isso inclui até mesmo Ferrari, cara, hum. o teste, né você tem que botar o carro em operação. Ligou. Só que não é só ligar o carro. Tem que ligar o carro e andar um pouco com o carro. Só que você tem que. Sem e levar as... um extintor de incêndio. Pelo tem, visto. parece loucura, mas não é faz parte do protocolo. Então, assim, quando você vai fazer <laughs> o teste de rodagem, o mecânico vai. Essa é um pra corte. Pra não, mas extintor, Mas o porquê que você disse? Porque meu trocar um sistema de bomba de combustível, não, cara, teoricamente não tem segredo. Cara. Não me Ele, pergunte, cara. Eu não sou mecânico de Lamborghini, nunca fiz uma substituição de, de bomba de combustível, mas deve trabalhar com um sistema de pressão Problema. praticamente igual com o de outro carro, três, três pouco bar. Vou te dar um exemplo do porquê que se troca muito bomba de combustível, por exemplo, de uma Galhardo de primeira geração ah. ou de uma F430, né? Você fala assim, cara, realmente a peça é um part number Bosch Qual que é o mistério dessa história toda? Uma das coisas que é fruto de idade nesses carros é pela localização que elas ficam, né? Que ali dentro da baía do motor, anos e anos a fio é uma região de extrema vibração e, calor. e de muito calor. Então, o principal problema que você começa a ter com uma bomba de combustível dessa... Hum. Não tem a ver com ela parar de funcionar corretamente. Tem a ver com o ressecamento. As tampas começam a ressecar e perder vedação. E o que, que acontece quando elas ressecam e perdem essa vedação? Elas o Vapor? A... Não, chega um ponto que começa a ter uma fonte. É bonitinho até se hum. você a minha quando eu comprei tinha assim. Você começa a olhar, começa a borbulhar e sai combustível por cima dela. No e que... se sai combustível, imagina o vapor que sai. Então. Porque daí aí... você pega uma gasolina com uma temperatura alta, sabe que ele e Aquele vapor, né? aonde tá o coletor do escapamento? Do lado de cima? Nem embaixo. Imagina a hora que jorra, né? Por exemplo, você tem uma situação de, por exemplo, manutenção de mangueira, né? Às vezes não tá ruim, mas, cara, tem 15, 20 anos de idade a peça. Já, tro troca. já troca. Entendeu? Então, tipo assim, é um protocolo delicado de você botar o carro em funcionamento, tem que ver. Porque se você só substituir ligar e ver que tá tudo em ordem, você pode deixar passar alguma coisa que assim, o carro em ponto morto tem uma pressão. Sim. O carro andando tem outra pressão, entendeu? Então, tipo assim, tem que fazer essa checagem a posteriori, que é chato. Você vai sair com o carro, você não vai estar com as proteções ali, você vai estar com o fechado porque o carro nem engata tá se você não fechar. Só que você tem essa situação né, de você verificar se está tudo em ordem e alguém vai com o extintor. Porque qualquer princípio, o cara meu, sai e abre. Tem que... recurso. Entendeu? E não é uma coisa escatológica. É assim no Brasil, é assim na Europa, é assim onde for. Então, ali, né, não é a primeira vez que eu vejo uma Lamborghini daquelas pegar fogo no Brasil. Por aquela situação. Há uns dois, três anos atrás, também um cara tinha feito troca das duas bombas de combustível, saiu para jantar com a esposa na volta, e assim, quando pega fogo num carro desse, bicho, é desagradável que você tá olhando aqui. <laughs> é, encosta, sai. Entendeu? É, porque tá tudo. É, o tanque tá quase na tua bunda ali, né? Então, e, e é essa informação que eu acho que assim, esse tipo de coisa, eu, eu sempre fui fissurado por isso, entender a dinâmica das coisas e tal. Mas falar sobre isso, né? E é difícil, porque, vamos lá, eu entendo até que no meu conteúdo tem um baita componente das pessoas que você tem mais por uma curiosidade de, de tipo, porra, velho. Vou ver o que esse cara tá falando, qual que é a loucura Sim. que ele tá falando. Mas foram anos, assim, se a gente voltar a situação da PC de produção de conteúdo, aí qual que é o primeiro modelo de negócio que você chega na conclusão? Puta, cara, eu acho que eu vou fazer conteúdo patrocinado. Porque naquela época, puta, cara, por anos a gente nem ativava a monetização no YouTube. A gente tinha a sensação na cabeça. Puta, a propaganda é chata pra caramba. O que, que estraga o YouTube? O cara entra lá e pular anúncio. Hum. Né? Então a gente nem ativava a monetização. Só que depois a gente também descobriu que você não ativar a monetização num canal no YouTube. Ele te impede o crescimento, né? Com certeza. Só que então a gente começou a focar e a gente conseguiu construir um público bem nichado que era a galera que queria saber o beabá de carro premium. Hum. Né? E aí a gente começou a prospectar as primeiras parcerias, os primeiros grandes clientes e tal. Puta, veio a Dela Via em 2015 para 2016. Dela Via, eu vi bastante coisa. Vocês gravavam dentro da Gravava. Dela Via. Um carinho enorme pelo seu, pela família dela Delamuta. Foram parceiros assim, que botaram assim. Primeira vez que eu falei, puta, a gente vai fazer a PC e vai ter uma remuneração por isso, né? Depois, logo tempo depois vieram duas preparadoras, uma delas foi a Pit Stop Shop, que inclusive o Neto teve aqui. É, na época, foi o cara que apostou, E assim, até o momento que eu tava na PC, cara. O Pit Stop Shop ficou de 2016 até mais ou menos 2021 para 22 com a PC. Com a PC. Então a gente sempre conseguiu por ter um nicho de público é, e ao mesmo tempo parceiros que sempre ficaram conosco, a gente conseguia ter nosso, sabe, aquela gavetinha guardada para nós. A gente chegou uma hora e falou: meu, relaxa. A gente não vai conseguir fazer, assim, os vídeos que davam muita audiência eram os guias de compra, o guia de escolhas, né? Os melhores carros até 100 mil reais, 150 mil reais. Mas tinha um quadro legal também no APC, o Resto de Rico, na hora da PC? Então, o Resto de Rico, ele era um pedaço do guia de compra. Ah. Então, o que aconteceu? A gente fazia várias faixas de preço e aí chegava na hora do vamos ver. O Resto de Rico começou, a ideia inicial dele foi em 2013, 2014, que eu lembro de estar sentado na mesa, tava o Leone, tava o pessoal. Aí ele falou, cara. Puta, isso é muito da hora, meu. Mas olha, com esse preço, você comprar um carro assim, assim, assado. Me, aí, aí, me lembro, identifico muito. Aí, Nossa, aí, que me identifico muito. Eu lembro do Leone falar essa frase, que o Leone já trabalhava com comércio automotivo. É, cara, o problema desses carro é que é aquele resto de rico, né? Que é o pessoal sem grana não segura as pontas e o rico não quer mais não, não quer de mais. perto. Né? E aí, a gente começou a fazer meio que um tom de... Assim, de brincadeira. O problema do resto de rico no começo mesmo é que a gente nunca teve uma certeza absoluta se o que a gente fazia com a indicação do Resto de Rico, ele era meio que um componente tragicômico ou sério. Porque tem Pode ser os dois, de... né? Então tem Restos de Rico que são carros assim que, se você entender que é um carro antigo, que é um carro velho, o projeto técnico do produto é bom. O que, que eu quero dizer com isso? É um projeto técnico que ele vai envelhecer, vai dar despesa por conta de desgaste, por conta de idade, mas ele não tem severos problemas crônicos pra resolver. Problema crônico é tipo assim, puta, BMW M giradora vira bronzina cedo. É. é... Que mais pode ser? Puta, BBB, que é o bico, bomba e bobina em N54 da BM, entendeu? Que... Aí. E aí você entender, Problema crônico é daquela que, tipo assim, quebra o caboclo, ou. Não. O cara vai gastar, mas fica mas bom. Mas vai ficar bom. Entendeu? É assim, eu. É... E para comprar um RR e um resto de rico, você reserva o valor do carro e mais, será lá, 30%, 40%. Não, reserva Não. duas vezes o valor do carro. É, posso falar? Duas vezes o valor do carro. Sim, sincero. É, a reserva, tipo, vai. Duas vezes o valor do carro. É, que, é. Que, que, que hoje que é era uma situação muito louca aqui. O que é resto de rico? O que é neoclássico, né? O neoclássico já é uma coisa da esteira colecionável. Nos últimos quatro anos, eu mesmo cansei de morder a língua. Eu, nas, eu vivi para ver coisas que eu achava um absurdo de preço. Tornarem coisas que, velho, irrisório, irrisório de eu preço. Eu um cara que botou na capa de um vídeo meu, nossa, 180 mil reais uma M3 e é 46. Os caras estão fumados. É, uma outra de 180 pau boa hoje que meu, eu vou pelar sorrindo feliz. Vou, com... tenho... vou comprar duas, três. Então, mas é essa a lógica, entendeu? Porque também esses carros que pegam o aspecto neoclássico colecionável, eles passam, dependendo do estado de, de conservação deles, a justificar investir no carro. É diferença assim qual que é a diferença por exemplo de você pegar uma vamos lá uma BMW 760i V12. 2011 V12 Biturbo BMW e você pegar por exemplo uma M5 V10. Mesmo, tá bom, vou botar o V10 logo no, no rolê. <laughs> Entendeu? Qual que é o valor colecionável que existe para uma 760 li, 2012? Nenhum. Bem, é, isso que eu ia falar, bem menor. o é, pessoal, tá deixa eu só fazer um comentário. Vocês estão ouvindo um, uma martelada, uma no martelada. Ponto. é, é que oficina. O, isso daqui é uma oficina, tá? <laughs> isso daqui é o nosso estúdio de gravação, é em cima da oficina. Então não reparem, ah, tem barulho. Se às vezes você ouve. Uma, às vezes você ouve uma politriz, às vezes você ouve. Alguém gritando porque cortou o de... Relaxa, normal, faz tudo parte do show. E mais uma vez eu peço pra galera dar o botãozinho de curtir lá pra mais gente ouvir o que está acontecendo aqui. A gravação do de um podcast dentro do de Moussina. Com sem barulho, né? É isso aí, velho. faz parte da alma do negócio. E aí o que acontece? Você pega uma M5 V10, puta, é um carro que ela tá naquele... E aí, ela tá virando colecionável ela é um resto de rico? Quando o cara chega pra mim e pergunta assim, O oh, Ramel, viu uma V10 com 250 pau? O cara começou com essa frase e já começou errado. Porque assim, velho, você tá ainda tentando enxergar o custo-benefício de andar de V10. <laughs> não, velho, assim, eu quero V10, é, eu gosto de V10. O cara só precisou falar complicado. isso para você identificar. Sim, você mas... sabe que tem uma frase que traduz muito isso, né? Não existe BMW mais cara que uma BMW, BMW, BMW barata, não, né? E eu... e isso não vale para BMW, isso vale pra qualquer marca. Super esportivo, caramba. Todos os carros, entendeu? Então, tipo assim, esse conceito do que é o resto de rico, o que, que não é, eu acho até que teve um pedaço dessa história que tinha uma hora que até nos conteúdos que a gente fazia, que a gente devia ter se posicionado um pouco mais, porque naquela época não tinha muito a veia de, puta, eu trabalho um serviço em cima disso. O APC era uma produção de conteúdo com os parceiros que divulgavam com o programa e, puta, a gente cansou de fazer coisa muito legal, entendeu? Mas tinha um momento que acho que a gente criou um certo aspecto de leveza pro resto de rico que as pessoas começaram a achar natural comprar uma Cayenne 2013 e ter que gastar 50, 60 mil no carro porque não vale. Você vai ser melhor servido numa porra de uma Tiguan r 2019 de 200 pau, velho. Mas o, o é, né? resto de rico tinha esse lado que é, virou cômico, mas era verdade porque é. eu na época tinha uma Allroad de 2001. Uma Audi não... Allroad de 2001, meu, Coragem. eu sempre me identifiquei, Coragem. eu falei, meu, eu vou fazer a conta do que? De comprar você um carro? Hard, hein? Não, é um eu carro gosto, você não, não tem noção do meu gosto, o que que apareceu semana passada para talvez a gente comprar, porque a gente trabalha também com compra e revenda e tal, e apareceu para talvez a gente comprar, eu falei, nossa, se comprar essa daí eu nem vendo. Uma Discovery Uma 3. Discovery 3, único dono blindada, 2008, com 60 .000 90 mil quilômetros. Só km. Não me diz que é com motor 6 cilindros diesel Ford Lion. É, é, é mas é. é o 3.0. Né? É o 2.7. É o Discovery 3. <laughs> não, o que quebra é a 4. É, os dois quebram. O pior os motor dois quebra. já fabricado dos modernos, da Land Rover, é o Ford Lion 2.7, 6 cilindros turbo diesel. Mas o que quebra no meio é o Discovery 4. É. é os dois que quebram. É que e assim, é um motor muito pequeno, com é, um carro é, muito. Mas é nave, não, nave, não, mas nave. É um pessoal, puta de um, é um carro. Tipo de carro desse, é muitos anos atrás. Corny, eu, um puta de um carro. Quando ele falou, eu falei: Meu, Marcel, esquece. Land Rover pra vender? Não vende Land Rover. Mas não é um puta vende. carro, eu pego pra mim. Cara, <laughs> o ponto é esse. Você tem que ter em mente o seguinte: Esse é o carro que tem a origem do problema de virabrequim. Lembra? Não é. é uma coisa nada Quebra cara, né? Puta, projeto técnico bom. O que, que dá de pau crônico? Vira, por aqui. É, uma coisa básica. Esse foi o que mais deu problema. Uma coisinha normal. É, uma peça com o nome e termina com ainda ser pequenininha, barata. Baratinha. Não, pior que... Se, ah, cara, que eu tô desatualizado de valor de custo dessas peças Land Rover. Mas até uns dois, três anos atrás... 70 pau ah, é pra arrumar um motorista. É, isso aí. é o, 70. Uma, é. Na caixa, não é aquela história, vai do teu apego. Também, assim, você não pode julgar que tem gente que às vezes tem um apego emocional com um determinado produto, cara, e você tem que respeitar a relação dela. Puta, esse carro foi do meu pai, foda-se. Meu pai faleceu, deixou esse carro pra mim, pode ser um fubá, é meu. Sim, é sim. Entendeu? E aí as loucuras começam, sim. entendeu? É a partir daí que nasce, a, que começa a insanidade dos caras. Meu carro mais novo <laughs> dos brinquedos é 2009. Entendeu? Meu carro. O mais, dia... novo? É, é o mais então, novo. Então você tá melhor que você eu. Você tá bem pra cá, né? O meu mais novo é 2004. <laughs> entendeu? É, mas aí que tá. Tem uma 99, uma 2001, uma 2003, entendeu? Tipo. Quais e os... uma 93. Quais os carros que o Corne tem hoje? Tá na garagem. Hoje, ano e modelo. A única mudança que teve foi que eu vendi minha m 5 e 34 ah. Eu tinha. Fiquei quase um ano com uma m 5 34 93. A mais B1. bonita que ah, tem, as farolzinho redondinho, Mas... 320 cavalos, manual. 340, né? 340, eu 340, só vendi é. esse carro porque eu falei, cara, eu aproveitei, eu tive a experiência e foi aquele negócio. Melhor de ver. Do que de, ter. de usar. Não, não é assim. para passear domingo de manhã um carro um tesão. É. Mas eu tenho uma mania nevrálgica que assim, puta, eu gostava de usar o carro pra ir trabalhar. Então, tipo, puta, o carro é duro. Mas você perdeu o tesão pelo carro. É, depende, eu você, usa errado, pelo tesão. você usa pelo errado, tesão. você errado. Era um carro, carro tesão. E na época também, né, Corny? Pô, você é, pega é, em 93, isso. puta você que pariu. É mas por que eu comprei esse carro? Meu pai teve isso aí lá na década de 90. Eu falei, porra, eu quero ver que. Eu tinha 9 anos de idade, eu então, quero saber o que eu fiz. Quando meu pai olhou, falou assim, falou, bom, é teu dinheiro, você é maior de idade, quase 40 anos na cara. Eu falei, eu não consigo enxergar o tesão que você vem nessas, nessas peças Nessas bostas aí. Mas hoje, a, a linhagem tá o seguinte, tá? Eu comprei agora em novembro, dezembro do ano passado, uma RS4B5 2001. A piruinha, Altit. Tem, tem, sim. Tá sim, sim. Há 8 anos eu tenho uma M3 E46 manual, 2003. Qual que é a dourada? Não. Não, não. A minha é preta com preto. Tá. A minha é aquele preto corno da BMW, sabe? Vocês são familiares, vocês adoram. É o preto de filho da puta. Posso falar a palavra ou não? Preto pra pode, casa. É, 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 é o preto filho da puta. O que eu quero dizer? Tipo assim, mano, você espirrou, manchou. É. Aquele preto sólido que não é metálico, mano, é um pesadelo aquela cor. Lavou, tá sujo. Ferrou. Entendeu? Tem uma M5 3999, hum. tá? Tem uma F430 2007 e um 911 Turbo manual 2009. Esses são esse, os esse, é, esse é, esse é legal. É um tesão. Cara, eu brinco que 997 ele é meio que. Eu devo. toda a minha. Assim, O momento que eu virei a chave que eu falei: eu preciso estar tá mais próximo de carro, foi o dia que eu consegui comprar o primeiro 911. E assim, foi o um 997. Então, tipo, pra mim eu tenho uma Pega Motor, tem outros Porsches que eu quero ter, mas eu não consigo abrir mão de ter um 997. Entendeu? Mas meu, meu manual, é não? manual o seu? Manual. Eu tinha uma PDK. Errado. 2011, você vê que louco, né? Para as pessoas normais, esse caminho. A, a avenida Fez o do do, caminho é, inverso. A avenida do entusiasta automotivo ela é muito invertida do público normal, né? Ah, com Porque certeza. você fala para um cara mais normal que gosta de carro, o cara fala, Meu, você tá louco, você tem uma Porsche 2011, troca essa porra numa Carreira S 2022 aí. Ah, é. E eu não consigo, tá? Acho do caramba, eu entendo a tecnologia. eu sempre, Quando me perguntam qual que é o melhor Porsche que existe, uma resposta, mais novo. A única montadora que consegue evoluir, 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 evoluir tornar a experiência mais foda é a Porsche, entendeu? E eu falo que assim, não é só uma questão de evolução, como de segurança também, o carro é muito mais seguro de andar rápido. E para o entusiasta não, às vezes é o caminho de você ter um carro 2011, mas velho, puta, legal, show, mas eu sempre quis ter a porra do manual. Então qual que é o último do manual? 2009. Então, então vou comprar vamos para ele. Mas entendeu? tem lá fora, por que, que no Brasil não vem? Então, na realidade é o seguinte: você encontra câmbio manual na Porsche no, em alguns produtos GTs, que é o produto semi-pista. Só o GT4 agora, né? É, o GT3 718 tem. O GT4, GT3 992 tem manual. Produto RS Porsche desde o 991 em diante não existe mais manual porque são produtos essencialmente focados em performance, hum. virar o tempo mais rápido de volta e o manual nunca vai ser isso. Nunca vai ser. E nunca vai dar o prazer do, Na do manual. Pra ser bem sincero, a dona Porsche, ela foi numa direção que ela ia aposentar o câmbio manual, assim como a Ferrari aposentou, É, mas tá? os puristas questionaram, então, né? Então, aí sabe o que a Porsche fez? Que ela foi muito inteligente. Ah, muito inteligente. Em 2016, ela falou... Nossa, estão reclamando que tão eu reclamando. Vamos matei fazer um. o PDK no GT3, né? Ela pegou um GT3 RS. em cortadinha. Ela tirou a asa, botou um câmbio manual. E foi é uma série limitada chamada 911R. Não, eu achei que eu ia falar da GT4. Explodiu. Vou experimentar para ver e o que aí, acontece. E aí, eles fazem o 911 R em 2016. O que que eles lançam? GT4. O GT4 que só tinha a disposição do câmbio manual. manual. E aí, como todo bom Porscheiro, o cliente Porsche deve ser o pior para atender para qualquer montadora. Porque o que acontece é o seguinte: quando lançou o GT4 e o Spyder lá em 16 só com o câmbio manual, porra, tem uma galera que pensando: como assim? Não tem o PDK. Então eles entenderam que, cara, peraí, aí, nem todo cliente está preocupado apenas com o tempo de volta, Sim. né? Mas isso é uma coisa, né? E a realidade do Brasil é outra, porque hoje você pegar uma montadora e para vender um carro importado no Brasil, oficialmente, ele precisa passar pelo processo de homologação. Eu não sei porque, cargas d'água, nós achamos que nós podemos cagar uma regra no que é as diretivas de seguranças europeias e norte-americanas. A gente faz as nossas próprias exigências, né? Pro Combi 7 legal pra caramba. O carro tem que baixar até a potência para entrar aqui. Aí o que acontece? A última vez que a Porsche homologou um produto manual para o Brasil foi o Carreira T, lá em 2018. Uhum. E falhou miseravelmente, né? Porque ele falou: é, tudo bem, beleza. Foi aquela transição de operação Porsche Brasil, de concessionário para Porsche Brasil, certo? E aí a Porsche Brasil que trouxe esse conceito que todo mundo acostumou hoje, que é configurador, né? Carreira de entrada. Não, até 2015, deixa eu explicar uma coisa, o pacote é standard Brasil, não tem versão de entrada e ele é bem completo. Isso era o homem lá, que era o único concessionário é. que travava isso. Uhum. Porsche entrou então, tipo assim, porra, não, que vocês têm que fazer, trazer o manual, tem que ter manual, tem que ter manual, beleza, foram lá, gastaram uma fábula pra homologar o T manual. É porque que custa tão caro pra homologar o carro aqui? Oi? Custa tão caro para homologar que o carro custa tipo assim, eu não sei quantos milhões é caro. Só que a conta não fecha, porque aí tipo teria que ter sido comercializado vai 30, 35 claro. TSMs manuais e não comercializou, comercializou acho que uns 15, 18. E eu, eu brinco, né? Aí você falou hoje os caras se mata, paga 200, 50 um... pau em cima de um TPDK. Mas, cara, cadê você na hora de comprar o zero? Mano? Ah. Essa é a pergunta de um milhão de reais que ninguém fala. Entendeu? Quando <laughs> tinha, deu merda porque você não foi atrás. É, Agora as montadoras quer... montadora não, não trazem, não só Porsche, ah. né? Não tra... não tem manual, opção tal, porque não tem comprador. Mas usado, pausado tem. Ah, sim, ah. porque entra no mercado dos entusiastas, dos especuladores, entendeu? Quem faz uns milagres muito interessantes com oferta de carro manual, vira e mexe no nicho é BMW. MMW dá uns Hail Mary aí no meio, é M2 Competition, traz um lote aí de 30 M2 Competition manual. manual. Porra! M2 CS, só manual pro Brasil, você fala, caramba, mas tem sempre o cara que fala, não vou comprar manual. Ah, a Cayenne, não, não tem 4 Cayenne manual no Brasil? Tem, não. tem uma Que cada GTA... vez que você aparece ela por aí, tem. ela tá 50 só, pau eu mais eu caro. que são duas GTS e uma Transsibéria manual. São roxas, não é? Vermelha, não, roxa, tem uma marrom, marrom. Uma preta, isso marrom. Aí. Isso aí, entendeu? É um tesão, mas é uma coisa meio assim. Você me perguntar. Você topava? Você... Eu topava fácil. Ah, então é do caramba, entendeu? Tipo, mas é louco, porque é uma oferta hipernichada e as três não estão em muito bom estado. É, imagina, porque, porque de já arrumar. deve ter passado na mão do monte. Porque o cara do usado procura, já é, deve ter é, passado na mão de uma meia-dúzia, cada uma dessas. Essa história do manual, cara, tem muito a ver com o desenvolvimento e aumentar a venda de Ferrari no mundo, né? Que hoje todo mundo olha, porra, velho, tem 5.360 modas nas manuais no Brasil. Cinco. Uhum. Todas são 2000 ou 2001, né? Aí, pô, oh, por que, que não tem mais? É 355, né? 355 ou F355 manual ou 355F1, né? Uhum. 355F1 só 9899. Aí você vai, pô, 430 manual. Não existe. Não tem. E yeah. qual foi a última Ferrari manual fabricada? Califórnia, da primeira geração, teve. É a última Ferrari manual fabricada. Você fala, nossa, mas por que, que não tem mais Ferrari manual? Simples, porque a maioria das pessoas compradoras de poder aquisitivo de Ferrari nova não querem okay. saber um carro manual. Então, deixa eu fazer uma pergunta que eu posso estar. Tá... Mas o um entusiasta, se tivesse ela usada, compraria. Cara, eu tô cogitando, eu, sério mesmo. De eu, trazer o um swap. Só <laughs> que a minha F430 deu uma peidada naquele câmbio f lá fora. Você já traz, tá, Tem três empresas que já desenvolveram um kit, meu, você não tá entendendo. Eu tenho uma visão que nos próximos 4, 5 anos. O Pode notar, aí. nos Estados Unidos e na Europa, pelo menos nós vamos ter, acho que quase metade do mercado do que foi 360 moda, né, do que foi 430 mecânica né, convertida, porque não é exatamente uma conversão, é uma adaptação, porque você mantém o um câmbio original. Hum. É que nem com as SMG eletrônica, da né? É um iMotion? É, um... é, é um, é o dual logic. É, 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 é. é, é, é um dual você logic. Te assustar, mas quem que é a fabricante do sistema de, de transmissão ali do Dualogic? Quem que é? Marelli, não é? É. Adivinha quem que é da Lamborghini? Marelli. Adivinha quem que é da Ferrari? Então, o que acontece? Essas empresas desenvolveram os kits lá fora. Na parte de hardware, de montagem, é muito fácil de fazer. O grande problema hoje está numa questão lógica, que é o seguinte, você precisa tirar a TCU do carro hum. e falar, Oi! Tudo bem? Você tem outra não é peça mais um aqui. é um câmbio automatizado. Você, você é, um é manual. manual. Porque O que acontece? Você tem uma integração. E lança e um ainda, vem na minha, bebê. É, então, aí você fala: não, mete um FT lá dentro que tá resolvido. Mas a loucura dessa história toda é porque a Ferrari faz um negócio que é integrado diferencial o IDIF, que foi a primeira geração, é integrado na parada. Ô, corne deixa eu fazer uma Manu. pergunta. É... Eu não, sei, eu não sei até como vão enxergar isso que eu vou falar aqui, é. porque com certeza. O meu público não é o público de Ferrari, mas o seu é. Mas o cara que quer status tem uma Ferrari. O cara que quer prazer, tesão em pilotar, o um cara Porsche. tem um Porsche. Ou eu tô errado, cara, ou eu tô falando besteira. Puta cara, você pegou <laughs> no negócio que assim por muitos anos, como todo mundo que nasce dentro de um berço, sabe o bairrismo que eu tava falando para é. vocês? Você nasce no bairro, BMW. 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 bairro Mercedes? Mercedes? E né? depois de um tempo você vira uma prostituta automotiva. Isso, isso quer dizer que você a gosta do que ronca. Você gosta, disso, cê que cê não gosta, velho. gosta do que ronca. Até as lasanhas que eu não gostava, eu já consigo entender que, por que gostam. Tipo, Maserati Gran Turismo. Eu nunca gostei achar uma jaca. Hoje eu entendo porque gostam. Hoje você fala bagunha também. A única não. coisa que eu ainda relupo é com os Aston Vanta de V8 que eu acho umas lasanha do caramba, mas. Ainda! Eu, <laughs> ainda! Mas, cara, eu deixa aqui, eu chegar perto. Quando, tá? Quando você tá? 38. Ixi, passar dos 40, não, que não, você velho, já vai ver. Ver. Então, o que, que acontece que eu falo para as pessoas, cara? Assim, tem essa veia, esse componente da Ferrari? É. Dela ser esse produto hiper, mega exótico que é feito para pessoas que são shoppers. Não, cara, mas existe uma gama gigantesca de pessoas que tem a Ferrari. Porque, cara, é simplesmente de outro planeta dirigir. Entendeu? Aí vai muito. O que eu acho, a proposta moderna da Ferrari ela tá estranha, né? Porque ela. Tipo, ela mudou muito, né? A de ano, é seguinte, anos 90, né? quando começou a vender mais Ferrari, época de é final aí. 355, começo de 360. É isso aí. Começou com a cara. aumentar pra caramba. Se você. Ou até outro dia a gente tava. O Fernando trouxe um livro da Ferrari e a gente tava conversando sobre isso. O, o Enzo Ferrari, ele fazia o carro pelo motor. Ele queria dar uma experiência de motor. É isso aí. E o carro vinha no pacote. Mudou completamente, né? Cara, você matou. Obrigado, a, obrigado, a, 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 obrigado, a obrigado, obrigado a todos. Eu vou te <laughs> o que a Ferrari te vende em primeiro lugar, o motor? É. Trem de força. Lá. Segundo, eu vou te dar um design bonito. Terceiro, o resto a gente constrói. Vai lá, entendeu? Ar-condicionado. Por que ar-condicionado? Não, mas nas primeiro, 40, assim, 40, né? 40 até, até no ar O ar-condicionado da, eu... da sua mais antiga, deixa sempre no máximo. Não inventa. E liga. Todo, se tem, usa. Não inventa de desligar, deixa sempre funcionando. Pra não ter perigo de é, é, mora no ligar. É, exatamente. Entendeu? Mas <laughs> o problema, cara. Problemas porque... crônicos de Ferrari, não desliga o ar-condicionado. Não, não, coloca, não, tem ele, tem no, mal, coloca ele no pós-chave. Tipo assim, suspensão de Ferrari, os famosos uniballs, meu Deus do céu, você fala assim, mano. Você entende a loja, mas pra não desvirtuar, porque senão minha cabeça vai na lua e volta acontece? A Ferrari vira uma companhia aberta, hum. né? Como toda boa companhia aberta, ela presta contas, os números dela são públicos, ela precisa dar lucro para o acionista, e certo? E recebe um monte de opinião. E, tá... cara, a gente tem hoje, em posições de normas europeias, é, hiper resistivas com relação ao consumo de combustível, emissão de poluentes tá que agora está um embuste generalizado, né? Você vê, a Suíça não pode vender carro elétrico porque a matriz energética tá cagada, segura aí, não tem como carregar os carros à pilha. Não, e já, cai, já caiu a, o 2030, 30, foi para 35 então, e já caiu, né? E tem uma melhor da história toda, porque as grandes, tipo assim, cara, quando você vai mexer com isso tudo, você tem que entender que você está mexendo com economias, né? Quantas pessoas são empregadas na indústria automobilística? Então, assim, você vem falar do produto interno bruto da Alemanha, hum. que fabrica, tem Porsche, tem Mercedes, tem BMW. Você tem noção de quantos caboclos são empregados e o que aquilo ali gera? Pra caceta, né? Então, as montadoras, elas estavam nessa briga já de arrumar algumas exceções. Tipo, peraí, velho, vocês não vão parar de produzir carro a combustão, vocês vão dar uma... Isso, vamos ser sinceros. Era uma bandeira de burocratas levantada lá fora que pouca noção tem da realidade do mundo de verdade. É exatamente. É agendas... querer mostrar o bonitinho pro resto do mundo, né? É, agendas políticas obscuras controlando o mundo. Para não entrar na paranoia, voltando no assunto, né? O ponto é o seguinte, cara: a Ferrari, quando ela entrou nesse mundo atual, ela começou a ter que se ligar em concorrência, né? Números abertos. Então você vê que, tipo, a F8 tributo foi a última Ferrari V8 completamente a combustão, hum. né? A Ferrari lançou há dois anos atrás essa F90, porra, é um V8 biturbo híbrido com mil cavalos, caralho, mas peraí, é um carro que quando ela lançou, falou, se você não tá vendo que esse é o futuro, você tá cego. Na sequência veio é 296 GTB, né? Mas o que que acontece? A experiência da Ferrari moderna, né? Em que momento que a Ferrari deixa de ser um carro que você serve a ela e ela, e serve ela a passa você. a servir você como automóvel? É no Trinômio 458 California F12. Quando vem o câmbio de dupla embreagem, que não tem mais aquela baixaria de liguei o carro, dá uns três, quatro minutinhos no primeiro ligação da semana para a embreagem esquentar, para ela acoplar gostoso. Né? Que é um carro, botou automático, você tá andando, tá Você tá andando normal. eu vou de Ferrari. Você nota assim, uma preocupação muito grande da própria montadora com usabilidade do carro em termos de modularidade da suspensão, ou seja, você tem um modo de suspensão para andar né, em asfalto irregular. Visibilidade, externa. Você pega, sai de uma 430 e entra numa 458. Você tem um carro que você enxerga bem os retrovisores, você tem uma visão boa da frente, e a Lambo ignorou isso. Mas esse é o papo da Lambo. Eu tô. Então você tem uma situação que tipo, né, tudo que vira o último, tudo que muda, né? Mas por que eu tava falando isso tudo? Porque hoje eu vejo a Ferrari como uma companhia muito diferente do que ela foi, né? E eu acho que isso, para quem gosta de tecnologia, novidade, inovação, hoje a Ferrari é um carro que ela é muito veloz, né? Só que a Ferrari nunca, na realidade, né, por mais que ela tivesse essa bandeira da Fórmula 1, da preocupação em estar na frente, na realidade para comprador, o comprador de Ferrari, ele nunca foi um cara não, eu vou deixar de comprar a Ferrari porque ela anda menos do que o Porsche. Não, então, por isso que eu pensei que o cara que compra a Ferrari é aquele cara que tem um poder aquisitivo e ele quer pô, eu tenho uma Ferrari. Hum. Entendeu? É um status então, ter uma Ferrari, esse né? Esse é o lado macabro. Mas no, no lado do entusiasta, que eu posso te dizer assim... a real mesmo, é que a Ferrari ela te vende uma experiência. E o que eu quero dizer em termos de experiência... Olha, velho, eu acho meio sem comparação que uma Ferrari faz, entendeu? Especialmente essas mais antigas, com motor aspirado, uma 458. É, cara, a conexão que você tem com o carro, você sabe que ela não é o carro mais tipo assim, como eu dizer, quando eu tô fazendo curva com a minha, tipo, eu falo, puta, às vezes assim, eu acho que minha M3 em algumas curvas seria mais adequada, né? ah. entendeu? Mas a sensação, a vibração, o barulho, a sensação que você tem, é uma frase meio, um conceito meio, indeterminado determinado senso de ocasião. Hum. A Ferrari é muito especial. E não é um carro tão ruim, tão delicado, tão sensível, tão manco como muitos falam. Você tem que pegar benchmark de categoria. Eu falo para vocês, cara, eu tenho um turbo manual e tenho a 430. Qual dos dois carros, para mim, é mais recompensador de passear, de curtir, de andar? Qual carro que eu vou andar me dá um arrepio? Eu me sinto bem, eu não preciso estar tá correndo, eu não preciso estar tá metendo louco pra sentir um tesão no na carro. A Ferrari. Na Ferrari. 911 Turbo, por exemplo, vamos lá, 9971 um Turbo é concorrente direto da 430. Nos dois casos, você lembra do vídeo do Top Gear, que tem uma Turbo azul e uma 430? Uhum. Então, eu vi aquilo, eu, puta, aquilo mexe. Hoje eu olho, e o que eu falo, aquele vídeo ele é muito claro nesse aspecto, porque a Porsche, ela te entra num negócio que é, o ela, que, que ela te dá mais? Ela te dá mais competência, mais versatilidade, e é um carro mais existente, né? E é um carro mais veloz. Tipo assim, você fala assim, puta, ó, o Porsche você pode ir pra um track day. Você entende o que vai acontecer com o carro, o carro vai conversar com você. O carro tem uma durabilidade, uma robustez muito grande. Não que a Ferrari não tenha, mas tem menos. Ponto final. Não, e a Ferrari ela não vai te dar... Pô, é uma Ferrari, pega até mal. Você lembra quando a gente fazia track day, quando a gente tinha M3? Uhum. A gente foi de M3, 95, e a gente foi de empresa GT, 98. E tinha uma 355 azul andando, lembra? Sim. Uhum. Eu, Interlagos. Isso em não, 2000 toma... e lá vai pedrada. O cara se arrastava lá no meio. No miolo, é. nossa, engolia. Então pega até mal o cara ir pra uma Ferrari, é, num não, track é... day e levar Paulo pau de todo uma mundo. Coisa que eu falo também, cara, as pessoas enxergam, né? Aquele negócio da pilotagem, motor central, tração. Cara, é, motor de central, tração traseira, não é um brinquedo fácil de ser tomado. tomar, né? O carro mais fácil, motor central que eu já dirigi na minha vida, chama-se mano da Porsche, realmente ele é fácil de tocar mas ele, esses carros cara, quando tipo assim, o Cayman é um flat six né? motor baixo, centro de gravidade baixo, é, porra em média 300 e poucos cavalos, o Cayman GT4 vai ter cinco cavalos relação longa de marcha quando você pega, porra um V8 central, primeiro, o motor já tá bem mais de pé dentro do cofre, já tem um centro de gravidade deslocado, o um tá motor nela. bem mais pesado tudo funciona de uma maneira diferente, entendeu? Então, a tipo distribuição assim, de peso é muito ruim, né? Só que aí chega numa coisa que é a parte cultural da parada. E realmente, da mesma forma como tem gente que, cara, assim, vamos lá. O cara que compra uma 355, tudo bem, a 355 até é um exemplo meio pobre hoje de se dar, porque, cara, virou um carro muito caro, um bom estado. Eu lembro de 355 quando a custava 355. 200, 220 é, aí, pau. 2008, 2008, eu, eu pensava, é, não, antes, 90, eu falava, ah. puta, eu vou. Eu falava ainda que eu ia casar quando eu comprasse uma Ferrari. Você via anunciada a câmbio manual por 180 conto. Então, só que é isso que tá. 180 conto, nessa época, era um dinheirão. Que hoje, se você trouxer valor presente, isso aí dá mais ou menos hoje, deve dar por volta dos 800 mil reais. Tá bom, mas você não encontra uma 355 não, por menos de um milhão e meio, e né? Boa, uma 355 boa hoje, você não paga menos de 1.800. E a Ferrari, pra mim, eu acho é a mais bonita de todas. É linda, maravilhosa. A gradinha ali, ela vem no lugar da 348, que tinha uma fama meio negativa. A 360, eu acho... Feia pra caceta. <laughs> eu acho feia Olha pra, pra caralho. Campanilha. Eu ainda vou falar olhando pro Carlinhos da Calu. Porque o Calu tá restaurando uma e eu acho a Ferrari mais feia de todos, mano, na 360. Eu gosto da traseira dela. Nossa, eu não gosto de nada é assim, dela. Por exemplo, Só qual? que ela começou a fazer sucesso porque quando foi que a Fiat entrou na vida da Ferrari? A Final Prada, dos 80 é, ou começou dos 90? Isso aí, quando o negócio. Cara, os anos 90 foram macabros pra muitas das montadoras. A Porsche tava quebrada. A Ferrari tava, Ferrari quebrada. tava quebrada. Foi que houve as fusões das, das fábricas. A Lamborghini tava o quê? Quebrada. É. Tipo, tá todo o Cara, que conclusão que você chega? Dá quem gosta de carro, a receita pra falência. Ah. Não, porque ali <laughs> eles estavam mirando em esportividade e tudo. E quando que a Ferrari começou a fazer sucesso? Uma década depois, de venda, sucesso de venda Não, que eu falo. Com é. a 360? Eu comparo com. A... Foi a primeira Ferrari que foi vendida num um jeito que você fala assim, caralho. Aí me corrija se eu tiver errado. Eu não lembro exatamente a cronologia comparada à Fórmula 1. Quando o Schumacher chegou na Ferrari, ela começou a ter mais sucesso de venda. Quando o Rubinho chegou na Ferrari e o Schumacher começou a ser campeão, ela explodiu de venda. Mas é isso aí. É esse é um lado que você vê como as coisas mudaram. Hoje, para uma montadora. Eu vou te dar um exemplo. Anos 90, anos 2000, caramba, cara, você tem um carro da montadora que é campeão da Fórmula 1. O efeito de marca, de publicidade, é, cacete, IP, né? é monstruoso. Hoje em dia, chegamos num ponto que, para fingir o conceito do carro esporte, né? que eu brinco, o que, que era o Honda NSX? Era a Honda falando para o mundo, oh, eu fabrico carros econômicos, sensíveis e duráveis, mas as, que tal que eu posso fazer? Né? E todo aquele etos do Senna por trás da calibragem do carro tal. Sim. Porque qual que era a lógica de você fabricar um produto daquele? Era você colocar aquilo num showroom e aquele cara que entrou no showroom olhar para aquela coisa vermelha maravilhosa palada no meio do showroom e sentir que quando ele comprasse um Civic, ele estava levando um pedaço daquela engenharia para casa. Esse é o conceito por trás de um halo car, que é o que acontece com o GTR e assim por diante. O que acontece né? com o Bugatti, o caramba? Ele é, Bugatti é. Tem, tem um carro popular, né? Não, a, a Volkswagen. Não, a, a, é... Quanto tempo ela deu prejuízo a linha Bugatti na Volkswagen? Depois de a gente fala é o quanto que elas deram de prejuízo para criar o Bugatti, mas e o ganho que eles ganharam de tecnologia que depois que daí você é, se aplica em outros du... né? Vamos lá, 2002-2003, quando lançou o primeiro câmbio de dupla embreagem que surgiu no primeiro TT 3.2 lá na Europa, certo? Sim. Você lembra da verborragia? Que era não, porque o câmbio de dupla embreagem ainda não aguenta mais do que 32 kg de torque. É. Ah. beleza, que ano que nasceu o Bugatti Veyron? 2003, certo? Me explica como um carro de 1001 cavalos, 126 kg e meio de torque, conseguia ter um câmbio de dupla embreagem. Entendeu? Sim. Permitiu o que? Que a Volkswagen, através de comissionamento, desenvolvesse um câmbio de dupla embreagem que aguentasse aplicações mais interessantes, né? Então, mas a lógica do Halo Car era essa: você dá uma assim nessas montadoras, a Audi com R8, a Mercedes com SLS. A né? Mercedes é uma coisa muito louca, que do mesmo jeito que ela é fabricante do melhor carro de luxo tecnológico do planeta, que é o Classe S, ela também fabrica caminhão. É. Né? Como é que você consegue? Cons é aquela história: você tem negócios que são muito bons de volume, tem negócios que são muito bons de margem. Dificilmente uma mesma empresa consegue ter as duas coisas dentro do cardápio. A Mercedes consegue. E aí você olha, puta, vem um SLS. É, então, qual que é a lógica disso? Pô, você tem um carro esporte que é aquele branding, aquela percepção, aquela coisa do desejo, mexer com o emocional da pessoa. O cara compra o Classe A, mas ele vê uma SLS parada no showroom. Né? E hoje a gente chegou num ponto que a Audi matou o R8 de vez, né? porque o rei Locar da Audi hoje é o E-Tron, é um sedã Sim. elétrico, quatro portas. Você vê como o mundo muda e como a gente precisa se adaptar. É o que eu falo, gostar de carro é foda, cara. Assim, Mas o mundo muda, ô, ô, Corny. Agora, eu já a gente de uma mudança, daí eu vou pedir a sua opinião né? e talvez expo, um, exponha um pouco da minha. É, ela acaba com R8 porque ela vem com o Etron. O que você acha dessa muda dessa tecnologia? Qual o futuro? Dá a sua opinião do futuro. Do, do Combustão, híbrido ah, e elétrico. Vamos lá. meu grande problema com essa história é que criou-se um conceito que todo o problema da poluição. Poluição móvel, né? Que tem poluição de indústria e tal. É culpa dos carros. Né? E aí pensaram, poxa, qual a melhor maneira de eu resolver esse problema? O problema está na queima de combustível fóssil. Né? Os gases do... É que o problema aí também é que é, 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 tem, eu não sei quando, mas tem data para acabar o combustível fóssil, né? Ah, é, mas a gente está razoavelmente longe de é. tentar. Não, não é, ah não, acaba agora. Aí, bom, o que, que acontece nessa história toda? Não sei é o problema. Qual que é a solução? Uma emissão de zero. Ah, como é que a gente faz para emitir zero? O elétrico. Só que o que ninguém lembra é o seguinte: o automóvel começou como um carro elétrico entendeu? em 1800 e lá vai pedrada. E aí, o que acontece nessa história toda? Que eu acho que é um grande problema. É... E os custos ambientais indiretos da produção do carro elétrico? O que eu quero dizer? Desde a mineração da matéria-prima que vai para uma bateria desde o descarte da bateria. É. E é o que eu sempre trago em todo lugar que eu vou, eu converso. Não sou não tirei isso da minha cabeça. A Volvo da Inglaterra fez uma comparação do impacto ambiental entre um produto elétrico, produto gasolina e um produto diesel. E lá tem uma métrica de quantos quilômetros e quantos anos você precisaria usar o elétrico para ele compensar. compensar, e começar a se tornar mais eficiente sobre aquele problema de poluição de poluição, né? em relação a esses outros dois produtos. Era bizarro, era 4, 5 anos, 30, 50 mil milhas rodadas, entendeu? então Para eu... ele equilibrar, né? É, porque a geração, que... principalmente da, a extração de minério para a geração da bateria, se gasta muito mais, é, se polui muito mais do ah, que a linha é. de e aí, qual, térmica. E aí, que o que os defensores lá da falam? Ah, mas calma, porque a gente está numa fase agora que vai baratear o custo da bateria, que vai baratear, vai, vai simplificar o projeto... Não vai ter tanto problema com a mineração. Beleza, até isso acontecer hoje, o quadro é esse. Sabe aquele tiozão barrigudo da paranoia? Hum. Conhece? Aquele cara lá que tá no YouTube. Puta, vai começar. Mas faz um sentido um pouco. Qual que é o problema que a gente tem, né? Puta, você pega os países produtores de petróleo, né? Qual que é o peso que o Oriente Médio tem nisso tudo? É gigantesco. A fortuna dos caras vem disso aí, entendeu? E os Estados Unidos é um dos países que mais tem reserva de petróleo no mundo. Mas que eles fazem uma escolha por importar petróleo para não comer a reserva deles. Por pensando exatamente lá, lá na frente. frente é o que mais gasta no então, mundo também. Tem uma teoria da conspiração que diz que muito desse movimento tem a bandeira da poluição e tudo mais, mas tem também a de dar uma desequilibrada tirar na economia o poder da mão de quem não quer que esteja. Ah. Entendeu? Só que aquele negócio, eu acho que quando você tem muitas agendas obscuras, que não presta atenção em muitos lados, né, queira ou não, a gente tem um filtro muito grande sobre o que chega na gente e para a gente pensar e raciocinar criticamente, a gente precisa do quê? De informação. Né? Então, a gente tem um problema muito sério que, tipo, foram empurrando o abaixo isso aí. Aí eu te pergunto, por exemplo, o que acontece com o Brasil se o, se o carro for elétrico? Se em cinco anos você virar para mim e falar que, velho, não vai fabricar mais carro elétrico, não vai fabricar mais carro a combustão. Como é que vai o nosso Brasil nessa história? Como é que vai gerar energia para isso? Não, hoje, vamos supor o seguinte: se... primeiro problema. Hum. Produto elétrico. Hoje não é um produto do quê no Brasil? Nicho e caro. Vamos tirar a exceção do Prius, né? Que tá. tem alguns incentivos, algumas vantagens, mas. Vamos lá, bonitão, você quer comprar um Corolla Altis híbrido? Quanto custa um Corolla Altis híbrido hoje? vai 200 200, 200. É pedrada. Ei, quem compra um carro de 200 ah. conto? E é um Corolla, tá? Não tô falando de uma BMW, uma Mercedes, um Audi, não, tô falando de um Corolla. Certo? Civic novo mesmo, que é híbrido agora? Quanto que é? 249 pau. Tá entendendo onde eu vou chegar? Sim. Hoje o pessoal tá reclamando: meu, cadê o carro popular no Brasil? Onde foi parar o carro popular? Não existe mais. Né? Não, ah. O cuid elétrico 100? E... 150 e pouco? É o mais barato, né? Não, você tá de palhaçada com alguém. O não, cuid não. Um elétrico e não compra um carro <laughs> eu, lá Eu tô falando do mercado. Cadê o carro popular? O cuid elétrico tem valor de 150 e poucos. Então. Que a gente tá questionando muito esse assunto no Brasil, cara? Cadê o carro popular? Chegou um ponto que, para as montadoras, assim tudo bem, carro Eu não acho que o brasileiro tá errado em exigir isso? Não, o carro tem que ter. Eu tô ouvindo tua respiração aqui, você tá respirando cara, fundo, hein? não? É, <laughs> é não, Marcel tá profunda, caralho, é, tá bufando. Você gosta de carro elétrico, é isso? Não, jamais. É <laughs> esse que é o problema. Puta, tem que ter ABS, tem que ter controle de tração, estabilidade, tem que ser cinco estrelas no Latin NCAP, cap Entendeu? Chega uma hora que a montadora fala: cara, carado, né? eu não consigo fabricar o carro nesse valor para te vender a um preço que você compraria. Então, o que eles fazem? Modularidade de plataforma, né? Aquela plataforma que antes serviria para um carro popular, ela pega, ela vai adaptar para um, um produto né? mais caro e pau. Hoje a Fiat investe no que? No Fastback. aquela X4 escarrada feia pra caralho. Vocês não compraram um flashback, não, né? Não. Então, duas uma... compraram. Não É tão Nossa, genial. Roxo. Ô, Corny, meu carro mais novo é 2004. Você acha que eu vou comprar uma é, flashback? Pra, <laughs> pra minha esposa, sabe o que eu queria dar outro é. dia? Ela não quis uma RAV4 2006 com 40, 50 mil quilômetros. É isso, é um carro bom. Porque não pode. Carro bom pra caceta. Mas ela, que ela não gostou porque, choque, porque a porta mala abre de lado. Ela não gostou que o porta malas abri de ah, não, lado. O legal é quando tem que botar é. o tampo brinquedo. E, né? é. e bate na cabeça. E bate na cabeça depois. É então, assim, a lógica, cara, a gente tá vivendo uma realidade. Ô, amor, de... eu tô falando com quem entende de carro usado <laughs> e, gosta de bom... e gosta de bomba também, tá? Então. Cara, ouve carro, aí. se você tiver que botar um carro mais antigo na mão da tua esposa, tem que ser nipônico. Sim. Comprou velhinho, usadinho. Revisão, vai. Derruba o carro. Inglêsinho, inglêsinho, não, inglês. dá um land rover <laughs> pra tua mulher e você separa dela? Nem zero, é. Mas Aí o que? Cara, cara, mas não é possível? Não, cara, o que não nem... é possível o quê? é. Dois mil e quanto? Vai continuando, vai continuando aí. Olha, velho, eu vou te ser sincero. A, a indústria. É, não, automobil... Por que não resolve? Não, não, não tem não, solução? Cara, assim, até ontem tá é me um Alguns anos eu venho acompanhando um pouco o desenvolvimento. Foram dois, vai, quatro grandes expoentes da indústria automobilística britânica hoje. Cinco, vai Bentley, que é a Volkswagen, Sim. Aston Martin, que é a Mercedes. Vocês tá. não ouviram isso, mas é tipo motora é da Mercedes. Aí na hora que a Mercedes só não pegaram o câmbio da Mercedes, pegaram o ZR. Tá. É, aí você cai na raia, tipo, bom, McLaren, totalmente proprietário, mas beleza, é uma outra plataforma. Carro para uso mesmo. Ficamos Carro pra com uso. Land Rover, ficamos com Jaguar, certo? 2010 para Zon, para 2010 para os indianos da Tata compraram a plataforma. Tem algum tempo eu já venho falando isso para as pessoas publicamente. Cara, você tem que ser muito corajoso para comprar, por exemplo, produtos Jaguar, porque se eu te perguntar, agora, vamos lá, você é uma pessoa que trabalha, você está no mercado automotivo, você pode não ser ligado em carro primo, mas eu te falar, puta, você viu o novo Série 3 da BMW? Sim. Você vai saber. Você viu o novo Classe C? Talvez você não saiba porque ninguém tá vendo, porque tá muito caro. Mas da, da Jaguar não. não... Quando foi o último, qual foi o último carro que você vai falar que a Jaguar lançou? Sei lá. O E-Pace. É o Jipinho Pequeno. Né? Que inclusive, porra, tá aí e tal. Agora não. Tem o E-Pace, o F-Pace, o F-Type, o XE e o XF. Vai ter o XJ e tem o Y-Pace, que foi o produto elétrico. O produto. O produto. Meu irmão, acabando com o meu estoque de Twix. Não, manda é a A gente Bates. é patrocinada pela é. Twix, o melhor chocolate do mundo. Não, mas eu quando você vier na Tony Mac, peça para ir na mesa do Marcelo, que tem a caixa disso aqui lá. Eu fiz isso desde 2016 por causa da intolerância à lactose, bicho. Pô, sabe? daí, então, desculpa aí. Daqui que não é racha. Eu não tem não, que, fazer, relaxa, eu tô tem feliz. que fazer esse tipo de pergunta pro convidado. Não, relaxa. É bom. É, Aonde é... que estamos que eu perdi? Falando, aí, o foco. falando bem de carro ingleses. Então, Continua aí, aí que, que, que eu vou. Acontece? Eu tenho que. Dar uma é, a, a Sheila está te chamando também. O é que acontece? É. A leitura que você tem é: os indianos compram a Jaguar Land Rover, hum. certo? uma proposta de vamos investir, vamos hum. melhorar a qualidade dos produtos, vamos fazer muita inovação. De repente vem uma onda aí nos últimos três anos que, tipo, algumas montadoras como a Bentley pretendem se tornar completamente elétricas, a Rolls-Royce pretende se tornar completamente elétrica. Só que o que acontece? Bentley tá debaixo de um guarda-chuva Volks, né? É, Rolls-Royce tá debaixo de uma guarda-chuva BMW, que, puta, a BMW tá na vanguarda absurda do desenvolvimento de tecnologias elétricas. A BMW é uma das empresas mais verticalizadas que existem hoje no ramo elétrico. E fica a Jaguar a Land Rover, né? A Jaguar a Land Rover nesse guarda-chuva dos indianos, que, cara, honestamente, os caras já enxergaram o tamanho do buraco e essas duas companhias são no balanço deles. Eles só não estão falando publicamente isso, mas acho que se alguém pintar pra comprar uma Jaguar ou a Land Rover deles, eles vão soltar fogo de rojão. <laughs> o ponto é o seguinte: a Jaguar é uma. Tá na promoção é, aí, tá na promoção. Há quatro anos você não vê um produto de renome dela, o produto que estava carregando ela. É, lá fora era o iPace teve uma queda vertiginosa de vendas do iPace nos últimos é, um ano e meio porque porque a tecnologia do produto se tornou obsoleta em relação Bem aos demais concorrentes e hoje tem até lá fora tá correndo tanto nos Estados Unidos quanto na Inglaterra um negócio que a Jaguar está oferecendo o Jaguar não né? o grupo Tata está oferecendo para os concessionários a venderem a bandeira da Jaguar. A Jaguar pretende, hoje a Jaguar tem 80 concessionários no Reino Unido. Ah. 80, né? e Isso que é o lugar onde todo mundo conhece o agora. O projeto dela é ter 20 nos próximos três anos e ela só vai trabalhar com um produto muito alto nível, muito alto luxo e elétrico. Entendeu? Então, e aí você falou, e a Land Rover? A Land Rover ela se sustenta melhor que a Jaguar, porque cara, por pior que seja o produto em termos de confiabilidade, assim, gente, vamos lá você acha que todo Land Rover é uma bomba, todo Land Rover dá problema, o que eu digo é o seguinte, é probabilidade. A probabilidade de você ter um problema com Land Rover é maior é do que ter mais concorrentes. Certo. Especialmente quanto mais velho ele está. O projeto é mais delicado. Quer dizer que você vai ser o agraciado? Não. Só que tem uma carta aberta do próprio CEO da Land Rover aí nos últimos anos, se foi ano passado, ele pedindo desculpas, fazendo meia culpa para o público falar, olha, eu acho que realmente a qualidade e a construção dos nossos produtos não está a pé do perfil do comprador. Né? Mas é um tiro, é um tiro de Sim, canhão é... em cima do dedão do pé. absurdo o um negócio é, desse. Mas né? é, chega uma hora que isso é estratégia de marketing de, de RP, né, cara? Estamos comendo bola, sai os rankings lá de JD Power nos Estados Unidos, né? Que são rankings feitos por consumidores com relação à experiência deles de consumo. Então, assim, é melhor o cara vir a público pedir desculpas e falar que não é do que deixar passar borracha. Só que, do povo, que, ele, do que ele fingir que nada tá acontecendo. É, só que a Land Rover, ela vende. Muito bem, porque isso eu falo do a motor -C, a experiência de direção do Land Rover é muito boa. Se você o carro pode ser uma jaca quebrar para caramba, velho. Você vai andar Land Rover de 2005 para cima, né? 2006, né? Quando vem a primeira e saiu as quadradas e tal, né? Todos os carros, velho, são sublimes de andar. O carro é bom de andar tanto que você vê um monte. E outra, se você entra em anúncio, vai ter a galera que vai falar todo Land Rover é uma bomba. negócio falou, não, não é. Porque meu, você vai encontrar um Land Rover com 350 mil quilômetros rodando e é um puta... é uma sensação de dirigibilidade gostosa para caceta. É boa, cara. É isso que eu falo para você. Você pega, por exemplo, eu tenho um caso de um cliente lá no Car Chase que é o seguinte, é até engraçada, porque a mãe... ele comprou o carro para mãe e acho que a esposa usaram. Eles são lá do sul, são fazendeiros, têm fazenda, vai muito para o interior e vinham usando uma Range Rover Sport Supercharger 2010. Né, motor j 133 V8 super não dá anda para esse é, carro bebe que é o demônio mas assim é, cara uma coisa tá completamente em então, <laughs> caminho com o inverso do outro o cara me deu um orçamento né deu mais ou menos a necessidade dele eu falei cara olha entre as opções aqui puta entendo que você não vai querer um carro híbrido porque você tem que educar tua mãe tua esposa a ficar carregando estação de wallbox tal então você talvez vá ser atendido por um produto gasolina ou um produto diesel, né? E não tem mais o um produto gasolina. Sim. É híbrido ou é híbrido? É o que eu brinco da X5, né? A X5 em 2018 para 19, quando ela chegou nessa geração atual que vai ter o facelift no fim do ano, a hum. BMW trouxe a 30D, a 50D, a 50i, a M e a 45e. Cinco produtos no portfólio. Hoje ela vende qual? O X5? Só a 45e. O carro é magnânimo no andar dela. Então, puta, chegamos na conclusão que seria o GLE 400D. É um produto que eu acho hiper bem precificado. Tem um espaço interno bizarro de bom. É uma nova interface. É um Mercedes novo. Você consegue comprar um Mercedes novo que não esteja sobreprecificado em relação aos concorrentes. Né? Compramos o, o GLE pra ele e tal. Tá usando ele. Você me chamou outro dia e falou: cara, puta, cara. O, o carro, não. Puta, achei o carro muito molenga na traseira, até achei que tava com algum defeito o carro, mas aí também fui pesquisar lá fora. eu falei para ele, eu falei, cara, Uma característica. você sai de um conceito que eu sei que a Range Rover é um carro que é extremamente confortável, extremamente macio, extremamente bom. Né? E eu sei que, por exemplo, esse conceito de conforto da Land Rover, a BMW não enxerga da mesma forma, nem a Porsche. A pessoa me diz, eu nunca vi a Porsche fabricar um carro macio na vida dela. Você fala? Não, nunca Muito a, a primeira geração da Cayenne lá atrás, com pneu balão. Ah, sem um cilindro. cilindro. A pneu. pequenininha? Ah, os com os pneus barrigudão. É, é, você pode entrar, você fala assim, uma Panamera. Panamera é um carro confortável, não é? Hum. Pode entrar na Panamera agora. É um carro confortável. Não é um carro duro. Então, tipo assim, o que, que eu pensei? Puta, o cara precisa de um SUV diesel. Vou botar a X5, porque se botar a X5 para rodar, a X5, velho, ela nunca foi nada além de um carro estradeiro. Né? Primeiro que até a BMW tem uma safadeza no projeto técnico da 5. a X5 é tão gostosa de andar? Todo produto BMW, você já viu as cambagens originais de fábrica? Tudo é bem negativinho. negativinho. Por isso que o carro tem aquele fininho de direção magnífico, né? que é rápido, é preciso, né? E a X5 é isso. Por isso que esse X5 come borda interna de pneu pra caramba. Então, ó, pô, indiquei ele na direção do GLE 400 d e pra chegar num ponto de um cara que, pô o cara saiu de uma Range Sport 2011 Pô, botei uma GLE 400D 21 Com 15 mil quilômetros no colo do cara Sem blindagem E o cara sente saudade da Range Rover Isso é muito forte Por isso que a Range Rover ainda vende Entendeu? Mas você Mas ainda quebra, quebra. Não, e, <laughs> Se e você... você quer ter uma Range Eu sempre vou te falar, o melhor motorização pra você ter V8 Supercharger é, mas aí você tem que ser sócio do posto, né? É, 2,5 a 3 por litro. Nossa, 2,5. Na, e na meio. estrada, 6, 6,5. Talvez 7. Na se... banguela. É, né? se for subir serra, fudeu. E o V8 diesel dela? Cara, não é exatamente... Tem o um problema do... O é, problema do... desses carros muito exóticos diesel no Brasil tem um pouco a ver com... Vai, desliga hein? É o meu? É. é, Eu tenho o seu aqui. <laughs> tem o um problema que, assim, eles não... O melhor diesel do brasileiro é o S10. Mesmo assim, é, ele não é um diesel tão foda, porque o diesel no Brasil sempre foi um combustível muito enquadrado para a categoria utilitária, caminhão um preço, pesado é. e por aí vai. Então, por mais que você pegue o melhor diesel brasileiro, ele não tá no mesmo estándar do diesel do primeiro mundo. Então puta, você começa conforme envelhece, tem muito problema com parte de sensor do motor. É, puta, são coisas besas, mas puta, EGR, válvula de recirculação de gás. Muita gente compra SUV diesel, puta, não pega uma estrada com o carro. Ou demora muito, é muito tempo. Cidade, é, é muito cidade, é muito cidade, né? Você obstrui o EGR do carro. Puta, cara, é sensorzinho pra cá, sensorzinho pra lá. Então, lamentavelmente, até eu, eu particularmente queria ter pro meu dia a dia. Cogitaria trocar o meu BMW 2011 por hum. uma SUV trabalhando uma ML350D, uma GLE350, x 5 30D. Entendeu? Porque, puta, é um turbo só, 250 e poucos cavalinhos, 60 kg Cara, papo todo. Claro eu tô com um saco cheio de buraco. E eu falo. Lá no cartês o cliente me procura. É sempre assim. Quero um carro mais alto porque não aguento mais o buraco. Tem muita gente reclamando disso, né? Tem muita gente procurando. Acho que a categoria de Station Wagon foi embora e a SUV entrou, muito por conta disso, né? Com certeza, cara. E não é só Brasil, é mundo. É, mas aí, cara, eu falo pro cliente, falo, cara, deixa eu te fazer uma pergunta. Você acha que um carro mais alto sofre mais ou menos que um carro mais baixo? Asfalto irregular, lombada, valeta buraco. Ah, sofre, sofre, igual. Não, sofre, sofre mais. Não, sofre mais. Tá vendo como é bom quando trabalham com o carro? O Porque... carro mais alto sofre igual? Não, sofre igual. Quem sofre menos é quem tá conduzindo. Mas a ah, suspensão mas... sofre tudo, meu. É isso. Pra mim, é, ele sofria é, mais. O buraco que, o que o ele conjunto, vai pegar é o mesmo. O conjunto, peso, é, suspensão, é pneu, roda é maior. Eu achava que sofria mais o carro mais alto. Não, é, você tem razão, tem mais peso. Ah. Isso que acontece, é o que eu falo pro cliente. Mas cara. tem mais margem também, né? de... De molejo. Então, eu acho que é, acaba sofrendo igual. Mais. Então, você vira para a pessoa e fala assim, cara, você vai sentir menos, o carro vai sentir tanto quanto ou mais. O problema é, do... é bom, dá mais a manutenção, é, vai é, mais para a é, oficina. É, exatamente. O problema do carro mais alto é, velho, a hora que você começar a perceber que o negócio está descendo uma ladeira abaixo, é que a conta já está começando a ficar bem cara. É, falar em é conta, mais caro, né? Falar em conta bem cara e falando até do que a gente estava falando, Tirou o propaganda daí, falar até do que a gente estava falando de carro inglês e tal, qual que é a oficina... Você que tá muito ligado ao mercado premium. Qual que é a oficina multimarcas... Não, multimarcas não. Qual que é a oficina monomarca que mais você encontra no mercado? É, é isso que eu tô falando. Para <laughs> de mexer. Ah, eu nem tô. Vou contar uma coisa pra você. Você Talvez é que vocês trabalham muito a parte de funilaria. Mas mais mecânica tem... também. É, mas assim, a gente... Pelo menos a leitura que eu faço de muitos amigos que são donos de oficina é o seguinte. Oficina pela ser rentável, hum. coisa que existe... É quando você tem um carro, é um embuste. É aquele carro que, puta, vou ter que pegar um funcionário, vai ficar dois, três dias testando o carro para entender qual é o problema. Aí vou pesquisar a peça, aí não vai achar a peça, tem que importar. É aquele carro que vai travar a tua oficina, a tua que vai ficar parado. Espaço, 30 dias. Negócio gira quando a é coisa rápida, fácil, revisão. Sim. Aquela história, aquele funcionário ficou dois, três dias testando um carro para descobrir o problema. Como é que você é, vai cobrar isso do cliente? Não, dois, três dias é, procurando e é, barulho. E teria feito, puta, quantas trocas de pastilha o cara teria feito? Quantas trocas de óleo o cara teria Sim. feito? não, né? girava, né? Girava. Então, tipo, por incrível que pareça, a maior quantidade de oficinas multimarca que eu vejo por aí é de marca que tende a dar menos trabalho. Por exemplo, eu acho que hoje em São Paulo. Bizarra a quantidade de oficina que se diz, ou que é especializada em Porsche. Porque Porsche, assim, Porsche esportivo. Porque, cara, é papai e mamãe. Os carros, para ter uma falha catastrófica. É difícil, né? é difícil. Vai dar falha catastrófica o sossegado, os muito mal cuidados. Mas aí é um, é outro, entendeu? É por isso que o pessoal está voltando até naquela discussão de Porsche e Ferrari, entendeu? Mas tem muita oficina monomarca Porsche? Caralho. É mesmo? É, é que que sim. Nossa, todos... eu, estou, eu tô fora do mundo Porsche. Todos estão querendo botar um pouquinho o pezinho e mexer em outras coisas, entendeu? Mas assim... A que eu mais quis me aproximar é aquela lá de Cotia. Ah, Sérgio Burger. Vai, aqui. Não é? É ali, per... dentro do condomínio, perto do cartório, é, perto não, da vai, aldeia. Vai, Saki. É. Ah, vai, Sérgio. que O Sérgio Burger. É? Ah, é. Da... No condomínio de Galpão, né? Ah. É, ele é um cara especializado em Porsche. É o negócio dele, entendeu? Tem o Fulvio, o DFR Tech Import, tem o DAN 911, entendeu? Tem outras oficinas que nasceram na, para mexer só com Porsche e tiveram que abrir um pouco o leque. Porque também, cara, tem um momento que. Eu brinco que a oficina é meio que tomar relação de médico, né? Tem, às vezes, empresas muito competentes, as que atacam o problema, que atendem de uma forma que, cara, é empatia, com quem você está bem, Sim. entendeu? Então, tipo, o que, que acontece? O mercado de Porsche é grande, é vasto, Ixi, vamos lá, né? Também não tem espaço pra ter seis oficinas de Porsche. Então os caras têm que diversificar. E, voltando até, eu achei que você ia falar de uma marca específica. Por, não. O que eu vejo de oficina Land Rover por aí. Ah, não é não, brincadeira. Tem, tem. Tem porque quebrar que que é muito, né? Não, não mas um monte, é isso né? que falar. Por isso que tem muito. Porque tem muita manutenção. Tem, mas por incrível que pareça. E a, eu acho que a, a maior é a parte verdade... de Land Rover é o resto de rico, né? Exatamente, mas é esse que é o problema, né? Assim, eu não vou fazer um julgamento de caso porque eu conheço gente muito legal que mexe com Land Rover, né? Eu não posso fazer uma opinião. Não, de... eu nem tô falando de, eu, de eu, mal. Eu, é, eu, eu falo, falo do... de verdade. É, não, eu falo não e eu falo é. do número de oficinas por conta da marca do o carro. É o problema, cara, não de oficina boa ou ruim. Tem muita gente, aquela história, o conceito de gastar com a manutenção é foda. Porque, cara. É difícil, velho. É assim mesmo. A gente, tipo, eu faço um trabalho que é o seguinte: o cliente me pergunta, ou tem um determinado carro, de eu sair para comprar o carro para ele lá no Car Chase. O mandato é municiário de informação, falar para ele aquilo que ninguém mais vai falar. Ah, o cara quer comprar um carro X, ele chega na loja, tem um carro X. Ah, não, o vendedor vai começar a te falar: ó, esse carro é assim, esse carro pode. Ele, só vai, assim. falar, ele só vai falar esse coisa é zero, boa. Né? Meu. O único dono Sério? era ah. médico. Eu falo, cara, cuidado. Meu pai é médico e a maioria dos meus carros do meu, pé, é tudo falar, <laughs> é meu pai é tudo moído. meu pai fazer manutenção. Meu pai é cupim. <laughs> Entendeu? Mas aí o que acontece? Eu municio o cara dessas informações. E tipo, é... Por mais que você fale, cara, ah, isso aqui tem que fazer assim, separa tanto, é isso que você tem de despesa. Meu laudo de pré-compra no fim da avaliação do carro, ele dá uma visibilidade do estado de conservação. E daquilo que é curto, médio e longo prazo. E tem coisas, olha, passa já. Tem coisas que eu falo, monitore. E assim segue o jogo. E assim, puta, o cliente, cliente me perguntar um pouco, tipo assim, puta, ordem de grandeza, puta, um carro, uma Porsche, um Porsche que precisa, um 911 que precisa trocar, um jogo de pneu, disco de freio, de pastilha, uma troca de óleo, uma troca de vela, correia de acessórios, eu sei quanto isso custa pro cliente. Quanto custa? 25, 30. Se tiver que botar o pneu, disco e pastilha um pouquinho mais, tá? Depende Sim. do modelo, por exemplo num Cayman é isso aí, num 911 mais, entendeu? Só que é esse que é o problema, as pessoas tendem a arder muita orelha quando chega na hora de gastar com a manutenção do carro e aí o que acontece? Traz isso pro mundo Land Rover, que é um carro que já tem fragilidade de projeto, tem delicadezas que demandam atenção maior você tem muita oficina que se diz milagreira é bicho, não adianta você me falar que você vai recondicionar isso que vai ficar bom, não vai você vai jogar, você vai jogar é, o problema para frente, é, né? a lata para frente, entendeu? Uhum. E tem muito esse conceito, né? Um carro tá começando a dar problema, o cara começa a apavorar. O cara não vai gastar bonitinho, o cara vai dar um tapa no carro. Mesmo. É, é isso que ele quer, ele quer então, dar uma resolvida um e jogar para frente. Muito disso, porque se você parar para pensar para frente, você pode ver que a maioria das oficinas de Land Rover nunca fica numa região muito central, ela sempre fica numa região mais afastada. Porque custo fixo? Espaço grande, Sim. o carro pode ficar parado lá muito tempo, entendeu? Você lida muito com aquele perfil de cliente que comprou um carro famoso RR, tá bom, bonitão. A conta disso aqui é 30% para deixar em ordem. Aí o cara fala, meu irmão, não tenho 30. Tá bom, então você também, o carro está desmontado, está aqui e o cara deixa, entendeu? Que é uma coisa que se o cara estiver numa região central com o preço Custa de muito caro, cara, Custa renda. muito caro, o cara não entendeu? fica, né? É, tem uma oficina que eu conheço, inclusive, de um vizinho meu, Subaru, que fundiu o motor. É, um mês para chegar a peça. Ele mandou o guincho, tá, tá na rua de casa lá, o carro. Ah, mas é, o cara. Isso uhum. é, é o pavor deles, né? Oficina, eu, estacionamento. Eu tenho um vizinho que ele tem oficina Land Rover, e o que ele mais compra é Land Rover, porque ele pega muito carro assim, meu. Deu 30, 40 pau. Ah, o cara já, já vende o carro dentro da oficina. É. Ele é. já compra o carro dentro da oficina, arruma e depois vende, porque. Vai ficar lá parado, pelo menos ele ganha alguma eu, coisa que, nisso. Era até isso que eu ia falar antes de começar. A gente tava naquela conversa no começo do, do podcast. Aqui no Brasil não existe uma coisa ainda que é, mel, chega uma hora que o carro. O carro não é um lixo, mas tá com alguns problemas. E faz mais sentido simplesmente vender o carro no estado pra dar baixa no documento. O carro não bateu. Não tem problema, não tá horrível, mas assim, puta, cara, aquele que carro. É mais caro arrumado que. É, você pega uma BM de o 30, carro. 40 pau que, puta, velho. Um... Carro não segura óleo, tá sem compressão, suspensão tá baleadinho. Gasta 40? Não, você Puta, gasta bem cara, mais. Tá, meu, tem alguém que vai precisar da lanterna daquele carro, vai precisar do. Não, vem, vende o carro pra, pra desmontar. Mas isso ainda de não é o carro uma coisa que eu vejo no Brasil, entendeu? Aqui não, aqui os carros Ainda, vão lá, ainda, né, Vão corne? dar um tapa, vão dar uma maquiada e vai aparecer no Instagram pedindo valor de ouro e vai tão desavisado que vai. que vai entrar, comprar. Vai ainda, né? Porque isso é um movimento de. De, de futuro, meu, tem, tem muito carro que vale muito mais ele desmontado na prateleira do que pensar Olha, em arrumar o carro. A Alemanha tem um programa que, assim, cara, depois de X anos, o um carro vale, meu, a Alemanha compra o teu carro para tirar ele da rua. Porque lá tem um negócio chamado TÜV Inspection, que é o seguinte, tá bom, lá tem autobahn, não tem limite de velocidade na estrada, em alguns trechos, né? Só que o que você tem que entender é que para um carro tá numa tá em condição ordem. mecânica, para ele poder pra andar, andar a tá 200 km por hora... Ah, sabe aquele suorzinho que tem ali? Não, mas que o eu não mexe, deixa como tá. Não passa em vistoria Só lá, YouTube nem matando. Alemão? Nein. Um. Tem que mandar resolver. Tem o canal do Stratton lá na o M539 Restorations, né? que hum. ele conta muito no detalhe isso aí, né? O pessoal brinca, por exemplo, que no, se você vai pra Alemanha, é muito engraçado que você vê muito aquelas, aquelas atueirinhas de pista que vocês gostam, que a gente gosta de ver aqueles projetão Os caras acham que os carros são tudo emplacados na Alemanha, não é? Muito, eles são emplacados em outras regiões, os caras levam os levam carros pra pra lá, lá pra... porque o carro não passa no Tuve não passa aí tem até amigos que moram na Inglaterra falam, meu, lá na Inglaterra tem já tem os Mandrake tem os Brasil, lá que é dono dos emoti lá da vida lá, mano, passa até Deus no fez. planeta, irmão você <laughs> vai, vai viajar, você não quer alugar um carro, compra uma e 2005 lá de 300 libras, você usa e meu, no final deixa lá com o cara é como funciona, é fora, cara. É. Tem tantos meandros dessa história. Ah, chuta, eu não tenho hora. Pode chutar, pode perguntar o que você. O mercado japonês também é muito assim. Mas aí por conta até de espaço físico, né? O carro japonês vem parar no... na América do Sul. Não, mas é mão de obra, né? É... Como é que tá. Lá fora, eu acho que no Brasil, comparado a mercado europeu americano, a mão de obra é muito cara, né? As peças não são tão Com caras. Certeza. Mas aqui no Brasil é exatamente o contrário. Inverte-se o jogo. É. Porque, pra você ver, a cultura do do it yourself, né? Faça você mesmo. Aonde ela é mais forte no mundo? Estados, Estados Unidos. Unidos, cara. E graças a eles, e graças ao YouTube, que hoje tem muito problema, que você pega nos 2000, pô, você tinha um problema num S3. É, o que não era feito de gambiarra, de adaptação, pra tentar fazer o negócio funcionar direito. Porque não tem, tinha ninguém que é, passava informação. Né? Mega high-end, exóticos, tipo, tirando Ferrari e Porsche que sempre hum. navegaram, né? Ah, cara, ia sendo vendido, vendido barato, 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 barato. Porra, velho, você via a M5, a 34, a venda por 32 paus. A gente deixou de comprar ah. por 25. 25 conto. Uma branca, né? É. Tava toda a colorida e tal. Mas Agora, é. eu te pergunto hoje, com o know-how que vocês têm, oficina que vocês têm, com acesso à informação que você tem hoje, velho, vocês eram um carro É, você faz tudo. Com calma, paciência, velho, acabou, né? O e-commerce, você traz. Então, essa cultura do do it yourself também, o pessoal me pergunta, Pô, mas por que aconteceu isso dos carros... Antes da pandemia eu já vinha nessa espiral. O que eu digo é o seguinte, aquela curva de depreciação e chegar no fundo do piso, ela, de repente ela foi cortada pela metade por uma coisa muito simples, acesso à informação. Tipo, a pessoa parou de tentar, ah, então é isso, ah, então tem aquele cara que mexe, ah, tem aquele cara que resolve. Não. Então aí a gente já está entrando em um outro assunto que eu tinha para te perguntar. Nada. Existe uma bolha no mercado automotivo de supervalorização? Existe. Ou isso aconteceu por conta desse acesso à informação? Todo mundo viu que se você assistir um, um vídeo russo, você vai aprender a arrumar o seu lado da Niva na garagem. Vocês já viram um funileiro russo? Ah, Mas, o... Mano, o cara fazendo os negócios de ciborgue. Vou Ele poder... cortando a Ferrari no meio. Como é que chama o russo? Tutsik. Mas lembra, eu, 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 eu sou um tipo de imbecil que eu não trabalho com isso, mas eu tenho um fascínio na madrugada de ficar sentindo isso. Caramba. É, alarme. tá vendo? É uma oficina. Bela Vocês alarme. não acreditavam? É uma oficina. Belo alarme. <laughs> Aí, cara, o que que acontece? Na realidade é o seguinte. Eu acho que essa questão de informação, das pessoas saberem mais sobre os produtos, quantidade produzida, quantos... por exemplo, agora a gente consegue saber facilmente quantos carros eram para o Brasil. O cara vira pra mim e fala assim: Puta, meu, eu quero muito tal carro. Acham um pra mim aí. Eu falo, cara, você tem noção de quantos desses tem no Brasil? Porque, é, assim, de cabeça, a gente sempre soube mais ou menos algumas coisas, né? Mas hoje você Aquele pesquisa, dele, né? o cara, oh, meu, me arruma um 9934S98. Porra, faz alguma coisa? Um cafezinho? <laughs> Não, mas eu pago um milhão no carro. Porra, deixa eu te contar: o carro vale dois. Tem cinco no Brasil, cinco estão na mão do cara que, tipo, esses assim, os caras são o PIB do Brasil carro de coleção. Então, o que acontece? Isso é um exemplo, é o extremo. A gente sempre vai nos extremos para explicar o que acontece no geral. Então, o que acontece? As novas gerações têm acesso muito mais rápido à informação sobre esses produtos, quantidade produzida, problema, quem resolve, quanto custa. Isso fez com que essa curva mais íngreme de depreciação op, parasse. parasse no meio e começou a estabilizar e subir. Então, mesmo antes da pandemia, a gente vinha no movimento espiral que eu falo para todo mundo, cara. Quanto que você pagava numa M3E46 em 2014 e 15? 100 pau. pré pandemia 190, 200 paus no um carro bom. Certo? 911 Turbo, O pessoal sempre fala assim: ah, você fala isso porque tem. Não, cara, eu sempre comprei meus carros na crista da onda, caro pra caralho. No e top, nunca no imaginei top. que ia ganhar, o que aconteceu? é ninguém entendeu? prevê, né, meu? Entendeu? Eu não sou mandinar. Eu consigo enxergar a tendência, mas eu via Vindo uma coisa, tipo assim, muitas das decisões de compra que eu tomei com meus carros foi baseada assim. Eu falei, cara, quer saber? Se eu enrolar, não, deixa pra, mais pra frente, deixa para cada 3, 4 anos. Eu sei que vai secar a quantidade, vai secar a qualidade, vai estar tá na mão de é o que a gente fala. Do... Não entendo errado como que eu vou falar se tiver assim, de rico idiota. Que é cara que não faz conta. Quero ter, foda-se, deixa. E acredita em mim, tem muito cara no nosso mercado, com muito poder financeiro. Ah, tá bom. Tem tal determinado carro no mercado. Quantas unidades tem boas no mercado? Ah, tem cinco, o cara compra cinco. Ah. Fazer ah, o... porque o cara segura, faz a oferta. Tipo, o cara Ele cria, ele cria o, ele cria o, vezes, mer o ele. mercado, né? Ele é, cria ele, oferta e demanda. É, ele mais 4, 5 amigos. Que é a brincadeira do famoso dos cartel. Hum. Mas os caras. Ah, cartel! Que eu fui o primeiro a falar que existia o cartel da SLS no Brasil. Né? E existia mesmo. Do, do GT3? Do GT3 é, é, existe, cara. Da Porsche, puta, pode falar uma coisa? A primeira coisa que acontece hoje quando. A, por exemplo, a galera que comprou o GT4RS0. Tem um grupo de WhatsApp de todos os caras compraram o GT4RS. Dono de BMW M tem um grupo BMW M Owners no Brasil, Audi RS Owners. <laughs> então, Sim, me leva mal do Motor Guide, mas o grupo do Motor Guide é o quê? Você tem grupos de proprietários, tipo tem os grupos gerais, mas você tem grupo por área de interesse área de interesse. Não tô falando que rola uma conversa tipo assim, não, vamos manipular, mesmo porque, cara, não dá. Não, é mais pra, pra ter uma troca ali de tudo, mas serve pra isso também, né? Exato, entendeu? Quanto tava tá valendo o meu carro? Quanto que vale tá o carro, entendeu? Quando eu tinha a BMW 1M, há uns anos atrás, né? Ó, velho, os caras achavam que eu era o cara que fundou o cartão da m Só que aí, eu, você entra lá pra ver o grupo dos caras, pô, o grupo existia desde 2016, velho. Eu entrei no negócio em 2018, então não me julgo, não era administrador. Então, esse é um fenômeno. É, o que que aconteceu quando você veio me fez a pandemia? Eu vou um negócio agora, que Deus me diga. Então, o que veio a pandemia? Grupo de mini. Nossa é, senhora. Mini Owners Club. Eu Nossa, saí é, em 10 minutos, Isso é doido. Eu saí em 10 é, minutos. Então, é que... 3 mil mensagens por dia, foi é então, mentira. Eu, come... eu começo, tipo assim, eu mantenho uma certa distância desses grupos, porque eu não. Tipo assim, não tipo, depõe a favor ou contra. Cara, eu tô nem aí, velho. Eu tenho os carros porque eu amo essas merda. Eu sou do tipo assim, que eu falo, quando você vai vender alguma coisa, você tem que entender. Preciso vender, quero vender ou não preciso e não quero vender. São três situações, entendeu? Então eu não li. Pior é quando você chega preciso e não quero. Essa é a pior. Mas... Preciso vender, mas não quero. É, mas o preciso é a hora do vamos ver, a hora do negócio e oportunidade. É, meu né? Deus do céu. O né? Carro é uma desgraça. Eu falo para o cliente, entendeu? quando vem procurar essas coisas. Então tipo a pandemia fez o seguinte, cara, com a história dos lockdowns, com restrição de atividade econômica e tudo mais, cara, como é que a gente mantém as, as economias funcionando? Enxurra liquidez na parada aí. Como é que você enxurra? Enxurra. Auxílio e juro baixo. Hum. Ah, velho, não adianta você ficar com o dinheiro parado no banco lá. Dois anos que vai comer o dinheiro. Então, meu, quer saber, velho? Não sei se vou eu vou gastar Vou, remanhã, pum, vou gastar comprar. Acelerou! Então, tipo assim, entrou uma galera. Só que acontece, como todo mercado que faz isso, né ao mesmo tempo você para para pensar, a oferta não aumentou. É muito claro o que aconteceu. Do produto velho, né, o clássico. Certo? Aumentou a oferta desse caso Não. Não, não, é não, galera, não, é a mesma. Diminuiu, né? Agora. Do produto novo aumentou ou diminuiu? Diminuiu, não tem como produzir tanto. E o pior dessa história toda é o seguinte: o que, que a pandemia ensinou para toda grande fabricante de automóvel do mundo? Que é uma delícia trabalhar com oferta reprimida. Adoro. Você trabalha on demand, você Sim. consegue trabalhar maior margem com menor volume. Qualquer montadora que deu a maior aula que falou que ia fazer isso a publicamente, Porsche. Não! Mercedes-Benz. Mercedes? E é tão borracha, porque, tipo, a Mercedes do Brasil chegou uma época falando, não sei se é verdade tá? então não toque minha palavra como garantida nisso, mas assim, me falaram que tinha gente dentro da Mercedes que tinha raiva de mim, porque eu falava umas coisas, dava umas pedradas nos caras. Realmente, eu acho assim, cara, se você vai cobrar mais caro por algo, agregue mais valor por Sim. assim. Não me faz pagar mais mesma caro coisa. em algo Era só porque você coisa. restringiu a oferta. Entendeu? Eu não vou comprar uma Mercedes C300 a 479 mil reais. Só porque é uma Mercedes e eu tenho uma 330E que é muito, é tão carro quanto por 100 mil reais a menos. Esse era meu argumento. Só que essa lógica da pandemia de restrição de oferta foi linda. Aí o que acontece com todo o mercado que começa a crescer? Tem as pessoas que são os entrantes da especulação. Aí que eu brinco que a pandemia gerou um cenário que todo mundo virou boqueiro de carro. Você tá na academia, tipo, passou pandemia, até aquele médico, aquele advogado meu, você não tá ligado. Romeu, uma cota de RSQ8, Romei uma cota de rsq 8 oh, Caralho, quantas isso, vezes cara? todas as semanas vem meu sócio, a gente toma lá uma mensagem no cartilho, tipo, o cara chega assim, ô irmão, pô, me ajuda a vender minha GTS aí. Não hum, sei, beleza. 911 GTS, né? E tem esse dilema do carro zero, né? Do, do Porsche com ágil no mercado secundário. Ô oh, meu, eu quero um pau e meio na minha mão. Então, pô, eu faço o que com os outros três quatro carros que estão anunciados publicamente? a um em 200, um em 300 já. Então, o que acontece? Existe uma bolha? Existe, porque esse mercado aqueceu. Muita gente entrou para agir, tentar fazer dinheiro nesse mercado. E hoje é o que eu falo: agora que a maré tá baixando, que o juro tá alto, enxugou a quantidade de comprador do mercado, você tá vendo quem tá de bunda de fora. E realmente, agora, bicho, não é mais a realidade. É o que eu falo: a era dos excessos, dos exageros, passou. Tá bom, mas volta o que era? Não. Não volta, né? Eu vou te falar, eu acompanho muito, porque tipo... A gente tem uma... O um brasileiro tem a famosa síndrome do vira A gente quer copiar o que acontece lá fora. Então, ah, esse carro é raro, exótico lá fora, então vale tanto lá fora, tem que valer tanto aqui. A conta do 10X, do 11X. Ah, quanto que custa esse carro na Europa? Quanto custa esse carro nos Estados Unidos? Puta, vem, lá, é, agora, lá é 100 mil, aqui é 1 um milhão É, como o euro né, Tá meio cagado, mas era assim puta, Se vem da Europa, multiplica por 11, 12 Se vem dos Estados Unidos, multiplica por 10 Você chegar a ah, 100 mil dólares, vira um milhão aqui hum. Aí você começa a perguntar pros caras né? Tipo, você assim, que eu falo, cuidado Porque o mercado daqui não é tão maduro Então, tipo assim, aqui no Brasil Uma coisa é mercado de Porsche e de Ferrari Outra coisa é mercado de Lamborghini, entendeu? Então, esse é o fenômeno Agora, o que, que tá acontecendo? Deu uma enxugada só que, o que que acontece? Quando você acha assim, você tem mercados que eu digo serem as mercados das verdades inconvenientes. m 30 G80, cara. Quantos caras compraram aquele carro porque queriam M3 G80? Quantos caras que foram no embalo daquela porra porque falaram, ah, vou vender pra algum tonto mais caro. Bicho, não vira, Não vira. Se lascou. Tava 800 pau já. Se lascou, né? Exatamente. 992, o Porscheão. Caralho. E aí, quem é macho hoje? Aí o que acontece? Dois pau. A Porsche olhou e falou, pô, de novo? A Porsche ajustou o preço do mundo inteiro de ajustou. novo. 7, 8% de ajuste. Então, ela tudo, faz né? isso pra tirar o espertão do meio do é. caminho, né? É, então, vamos. Pro ver. investidor. É, espertão é o espertão vira ela agora. É. É. Qual que é o caminho? É, mas não, ela não, ela quer, ela isso, quer sim, vender nossa. pra quem vai usar. Ela não quer vender pra quem vai. Não, deixa eu te falar ganhar. qual é o problema. Na realidade, assim, tem esse argumento, eu acho que a Porsche é uma das poucas montadoras que se preocupa muito com isso. Mas elas querem lucro. Então, a realidade é o seguinte, quando você tem esse fenômeno do ágio e do mercado secundário, mim. alguém na precificação errou, entendeu o que eu quero dizer? Porque a montadora... Alguém é... deles, né? Exatamente, é. então tem dinheiro na mesa. Porque se tem cara que está se sentindo confortável para comprar o carro e botar para revender na sequência, aí ah, você pode fazer contratinho lá, você tem que levar o carro, eles têm que vender, por seis meses você não pode vender, que eu acho altamente questionável em todos os âmbitos legais, qualquer cláusula ah, não, desse tipo... É altamente questionável. Sim. Tipo, eu comprei, transferi a titularidade. É meu, então, é meu. Aí, é uma propriedade condicionada, velho. Só que você vender isso aqui, o que você pode fazer é realmente igual. Mas existe isso? Existe. Olha pro contrato de consignação hoje deles. Se você comprar um carro zero, puta, que você tem que dar preferência pra eles. Aí você tem aquela questão, puta, é contratual, mas, tipo, você tá dando o direito deles de preferência para eles venderem teu carro. Entendeu? Mas, cara, vamos lá, né? Você comprou, a tua titularidade. É, o comprar... que pode acontecer, coloca o cara no blacklist, entendeu? Tipo assim, pô, beleza, descobri que o cara pegou. Não e compra mais, não compra mais. Então, você não vai comprar mais zero. Entendeu? Então, tipo assim, na realidade, eles subirem o preço, não é que a Porsche, ai meu Deus, eu. Sim, ela consegue trincherar quem é verdadeiramente o cliente dela. Mas ao mesmo tempo, é, velho, tem dinheiro na mesa. E outra coisa, o que adianta também? Eu preciso equilibrar a oferta e demanda. Então, tipo assim, as filas não estão diminuindo. Eu vou subindo o preço, a fila não diminui. Então, na é próxima, sobe, é, sobe, sobe, sobe mais. A história é a seguinte, pra você comprar o zero, o preço, ele é travado na hora que você botou o sinal. Botou o sinal, travou o preço. Aí, compromisso firmado, não muda o preço. Até botar o sinal, patrão, a curva tá girando. É. Oh, tá, tá roletando lá o negócio, entendeu? Isso eu comparo muito com, não é nem a bolha, com o que aconteceu no mercado imobiliário, por exemplo. Lança, fazia um empreendimento, lançava, em duas horas acabava o prédio inteiro. A consultora começou a subir preço, subir preço, subir preço. Hoje em dia tem coisa que não vende mais, porque ela quis tirar o intermediário do meio do caminho. Mas é exatamente isso que está acontecendo, entendeu, cara? É mercado funcionando na sua plenitude isso. Aí, obviamente, como todo mercado que funciona sem nenhum freio é livre mercado. Entendeu? Tipo, é que sem imaginar que nesse mercado todo, pô, um bem de luxo altamente nunca se vendeu tanto um carro tão caro numa quantidade tão absurda, Também, eu agora. Vai <laughs> lá. Obrigado. Eu vou começar a ler até um, uns comentários que o pessoal mandou, começou a, já a mandar. Usando, já tem uns lunáticos aí fazendo piada? Ó, o Fernando deu uma filtrada que eu não consigo acompanhar aqui na tela do celular. <risos> Mas <risos> o, o Kelvin Pereira já perguntou qual foi a roubada automotiva que o Corne passou. Ah, cara tem várias né? eu brinco que todos os meus carros que eu comprei eles me ensinaram alguma coisa né que mas perderam. você já comprou uma bomba uma roubada já, não já já tipo assim não cara vamos lá não roubada absurda tá, tá? mas assim comprei coisas que assim cara eu sabia de uma coisa confiram que me foi passado e eram coisas piores do que realmente eu nunca nunca isso eu preciso ser sincero eu nunca comprei um fubá tipo assim o carro, nossa fudeu mas meu BMW 1 é meu eu falo tipo não questiono de quem, quando me vendeu, porque já é história debaixo da ponte, a pessoa é querida tá no meio da gente e tal. Mas assim, ninguém tinha foto, mas o carro bateu, não, bateu, ralou uma lateral. Não, ralou a lateral de lá, beleza, cara, eu não sou ligado nisso, não, não era tão ligado nisso. Eu me forcei a ter que aprender muito de estética, pintura, funilaria, porque hoje é meu trabalho. Né? E aquele carro foi o carro que me ensinou isso. Né? E aí, cara, com essa história toda, tipo, não, descobri que o carro tinha pintura da cintura para baixo. No carro todo. É, entendeu? tipo Tinha dado uma. Tinha batido de frente. Tinha uma outra na outra lateral. Porque quando eu desconfiei que tinha uma, a lateral pintada, eu falei: Putz, isso aqui tá meio estranho. Hum. Tinha aberto um negócio assim no meio da lateral. falei: Cara, isso tá com uma cara de verniz aberto. Eu até pensei: Meu, será que tem alguma coisa? Para era verniz. Abriu o verniz. Era o retoque né? de verniz que quebrou. Quebrou. Ah, mas tudo bem, era essa lateral. Aí quando eu fui pegar um micrômetro, vamos ver Não, velho. Tinha do lado do motorista do lado do passageiro. Eu falei: Ô, oh, caralho, entendeu? Então assim. Tem fubás que eu evitei por ser precavido. Tá. Entendeu? Tipo, carro que eu sabia que ia vir com uma capivara. E assim, quando você compra um carro antigo, por exemplo, a minha M3, a 46, era um carro bom. E não tinha coisas quebradas, mas tinha coisas velhas. Então, tipo, eu comprei um carro, sem pré compra. Também foi um carro que, puta, até hoje tá comigo, não vendo, amo de paixão. O cara que me vendeu é um Zaço. E eu fiz aquele carro. Vim fazendo, trocando toda a suspensão, tal. Cheguei no finalmente, agora que acho que esse ano talvez em algum momento eu vou fazer tapeçaria dela para deixar zerinho, né? Mas assim, então assim, você entendeu a ordem de grandeza, Então, por exemplo, teve uma vez que eu quase comprei um 911 Turbo X50, que é hum. hiper raro no Brasil, com é aquele opcional da turbina maior, tal. Mas cara, quando a gente começou a examinar, aí eu fiz o negócio certo, o cara me deu a chance, peguei o carro, levei para le levantamos o carro, olhamos, Puta, tinha que mexer câmbio. Muito vazamento de óleo pra todo quanto é lado, disco de freio baleado, pneu velho, coifa de homocinética rasgada. É aquilo que ia é ter coisa pra caceta pra fazer. É, muita retoque, muita repintura, para-brisa trincado, tapeçaria, LED de painel fudido. Então, aí é aquela coisa que quem tem calo, né? Fui olhando, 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 olhando. Falei, puta, cara, tava pagando 310 pau no carro, você vê, né? 2018 era lindo, né? <laughs> Mas eu falei, cara, eu olhei ali de cara eu falei, cara, é 90. 90% para deixar o carro pra em nove. arrumar. Pô, 25%. Eu falei, cara, outro carro desse na minha vida não. Isso é uma decisão que eu tomei também, cara. Eu nunca mais comprei um carro para fazer, começar do zero. Assim, não me incomodo. Uma vez por ano encostou, me disse tudo que ele tem para fazer no carro. Hum. Vamos fazer. Deu 15%, deu 20, 30 às vezes, vai. Tudo bem, tá tudo certo. Agora, tipo, não, vou pegar, porque eu vou zerar isso. Então aqui. dá para falar que foi a maior bomba que você se livrou. Foi esse Porsche, né? Ah, não, essa foi. Essa foi, tipo, essa esse Porsche. Mas posso te falar uma coisa hoje, Gui? Hum. Na realidade, se eu tivesse assumido aquele carro, naquele estado, naquela época, e levantado ela. Você tava bem pra caramba eu tava hoje. Um boneco demais. Só que a questão é a seguinte: é saber, não ia. É. Na época eu não tinha coragem. Não, é que você pega o 2018, é o divisor de águas. É, eu acho que é o, é o topo do vale. Pra começar a inclinar pra cima. É, e a gente, e eu não sei ainda quando é o topo da, da montanha pra começar a virar pra baixo. Tô vendo que a gente tá na planície lá em cima. Na não, hora de começar a virar pra baixo. Não, já virou, já virou pra baixo. Já, já virou? O, o, a, o nariz do avião tá apontado pra baixo. Então, é que assim, o que eu acho é o seguinte: né? Você tem mercados como o europeu, que o nariz tá bem apontado pra baixo, já tem uma arbitragem fodida do mercado hum. europeu com o mercado americano, tá? Estados Unidos ainda tá muito esticadão lá em cima. O europeu já... Já tá bem. Por isso que eu brinco. Quando os caras falam, não, porque esse carro vale tanto nos Estados Unidos. Eu falo, é, beleza, vem na Europa. Me conta aí depois, bonitão. E aí começa a dar truncada. Entendeu? E você falou uma coisa até do, do, do carro que você tinha pego, da dar um M e tal. Você acha que um carro reparado tem um valor... Vamos falar de carro normal, tá? Esquece agora sim, sim, esportivo, sim. carro de nicho e tal. Vamos falar de Corolla. Um carro reparado tem um valor menor do que um carro sem reparo? Depende do reparo, depende do que foi feito, depende de como está. O que eu quero dizer? Hum. Eu, particularmente, de tudo que eu faço lá com o Cartier, assim, eu acho assim, retoque e pintura. Puta, cara, se eu consigo identificar que não é um negócio que afetou em nada a estrutura do carro... Eu acho que o principal ponto da história toda, onde todos os caminhos se encontram, chama-se transparência. Certo. Eu não posso falar que esse carro que repintou esta porta não repintou esta porta. Por exemplo, na minha M3, eu pintei a frente dela. Hum. Não, desde que eu comprei o carro, tipo, por quê? Porque era picotada de pedra. de pedra. Deixei na lata. E se você botar um micrômetro lá, chamar a decra que for para fazer um laudo cautelar no carro, vai dar tudo verdinho. Hum. Mas eu posso falar para uma pessoa, poderia. Não, nunca pintou. Então, eu vou falar, entendeu? que eu acho é o seguinte, a gente tem que desmistificar a questão da qualidade do reparo. Eu quero dizer, tipo, puto, um carro que tomou uma puta de uma porrada na estrutura, né? um carro que pegou longarina, ponta de eixo, coluna. Né? E, cara, não precisa muito. Tem muito carro blindado aí que não deu uma porrada, mas a própria a blindadora pegou nas colunas. Já véio. arrebentou a coluna na, na, na montagem da então, blindagem, né? Então, que eu acho? Eu acho assim... É... Você tem que olhar caso a caso. O carro de uso, assim, eu realmente eu acho que o carro que teve um reparo numa parte estrutural ele não pode valer a mesma coisa que um carro que não teve aquele reparo. Retoque. É provado que é superficial? Beleza. Se está mal feito, aquele retoque que você vê que a pintura está diferente de tonalidade, tem sujeira, tem Perdeu portidade. o brilho, diabo. Aí o que eu acho, velho. Não vai valer a mesma coisa que o carro sem retoque. Vamos negociar. Por quê? Porque Eu vou ter que refazer aquilo ali se eu tiver o um mínimo de capricho. Agora não. Fui ver um carro tem um retoque às vezes a micragem tá que aquela história a famosa ditadura do micrômetro velho você trabalha com isso vamos ser sinceros quantos volks quantos audis quantos BMW você já não pegou que meu você vê que a micragem do carro tá alta mas você não consegue dizer que aquele carro foi pintado sim tem até por região por fábrica que é pintada o carro vem com uma micragem diferente de outra então a minha preocupação é essa porque quando a gente entra numa questão de um dano estrutural severo no carro eu já começo a me perguntar tipo se aconteceu uma infelicidade, eu me envolver num acidente novamente nesse carro. Ou como é que foi a qualidade do reparo naquela peça. Eu, particularmente, com o Cartier, não compro um carro com dano ou reparo estrutural. Mas eu não sou leviano a ponto de arrumar defeito onde não existe. De não indicar um carro porque pintou um para lama. Não, assim, por exemplo, quer ver um caso clássico, por exemplo. Às vezes a gente vai ver um carrinho mais usado. Que puta, velho. É o maior pecado que a pessoa faz. Mas assim, a pessoa não cuidou mil anos no carro. Hum. Tá, feio, deu numa troca, tá? O lojista pega, meu, vai lá e dá uma sapecada na pintura do carro. É, fica uma é bosta. É melhor não fazer, né? Cara, é melhor não fazer e dar um desconto no preço e deixa o Do pro que fazer comprar, uma porcaria fazer do que quiser? Porque, cara, outro dia mesmo, a gente foi ver uma Mercedes, uma ML350. Cara, era é incomprável o carro. Se ele retoca Incom, um incomprável. A cintura pra baixo do carro era um nojento. Tipo, o carro até era ruim, não era um carro bom, tá? Mas assim, cara, o pênalti mora assim, se eu leva para uma Mercedes e meu! Não, não tem como o cara me falar, não, mas o carro tem 80 mil quilômetros. Ela pode valer a mesma coisa que outra com 80 mil quilômetros que não tem aquilo? Não, cara, nem matando. Não pode. O problema é, eu vejo muito cliente é, querendo fazer um, um tapa pra vender o carro, que eu falo, melhor não o fazer. Carro, ou você faz um negócio bem feito, porque um carro reparado pode valer a mesma coisa que um carro sem reparo, desde que o reparo esteja bem feito. Não, Do você que vai... você fazer, meu? Vou gastar. Eu falo os caras. Dois, três contos pra pintar um carro inteiro. Eu pra, meu. Te... Aí eu... vai virar uma merda. Você quer dar um tapa no carro pra vender de verdade, velho? Faz uma puta higienização. Deixa o carro, Deixa o carro... bonito, Pai, cheiroso, agora. né? Ah, é isso, velho. Eu não vou chegar, que nem aquela história que eu tava conversando com vocês antes. Cara, o cliente chega para mim cara, eu tenho 130 mil pra comprar um carro blindado. Cara, esse cara dos 130 mil, bicho, entenda uma coisa: você está comprando um carro de uso. Você não pode chegar para mim lá no cartilho e falar: não, eu quero um carro blindado de 130 mil reais, com até 30 mil quilômetros, tem que ser Audi, BMW ou Mercedes. Nossa, <laughs> legal, né? Eu tenho que chegar pro cara e falar: meu, desculpa, preciso te explicar uma coisa. <laughs> é isso, Aqui, minha preocupação com você é assim: é, o carro ter uma mecânica boa, estar em ordem, revisado. Você não tá numa condição de fazer grandes exigências se o carro teve um retoque num paralama. Se o carro teve um retoque numa porta. A famosa quina do amor, que é um termo que eu cunhei, que é o famoso três quartos traseiro do lado do passageiro. É, Mas ninguém cara. vê. É da cagada. onde você vai ralar? Ali no cantinho. O pilar do prédio. Entendeu? Falar as pilastras sacanas que saem correndo e atravessa ali sem avisar. <laughs> Essa vem muito aqui, viu? Então, tipo, agora, tipo assim, puta, não. O cliente tá com 500 pau pra comprar uma XC60 blindada. Esse é um cara que, porra, velho, ele tá na condição de fazer uma exigência com relação ao carro tá impecável. Não, tenho 400, 350 mil para comprar uma q 5 blindada. Esse cara tá na condição de fazermos. Tem 220 mil reais para comprar uma q 5 blindada. Você não tá na condição Já de tá fazer. Já tá no. Você recebe o o Corne é, carro que é vendido com aquela cautelar aprovada. Por exemplo, você não. pega um cliente, você pega aquele cliente que ele ele está procurando um carro até 220 mil e hum. tal, e daí você vai pesquisar o carro para ele. Aquela cautelar aprovada significa alguma coisa para você? Papel higiênico. Sendo bem sincero, papel higiênico, porque eu já vi de tudo nesse mercado. Eu já vi os caras assim, aqui é a última vez que até brinquei com isso a supervisão, é que a gente usa tanto essas empresas grandes como sinônimo de cautelar, mas não é, gente, tá? Mas assim, a própria supervisão tem um mecanismo de controle. Ah, chegou um laudo da supervisão lá para você? Tem o um QR code, entra no site, vê se o QR code é se o laudo é genuíno. O cara fica laudo, velho cara faz laudo passar, velho, que você nem Eu, eu já não, recebi laudo da supervisão, eu não sabia pra quem que era o QR Code. Era pra isso? O QR Code é pra testar ver a veracidade do... Pra é ver se ele legal. vem lá da empresa Exatamente. mesmo. Exatamente, entendeu? A Decra também tem essa seriedade, entendeu? Ah, laudo da chimfrinha da, da, da empresa XPT. Ah, legal, bacana. Negativo. Quando o cara vem falar isso pra mim, hum. né? eu falo, pô, que bom, obrigado. Deixa eu te explicar, não se preocupa. Isso é um custo do meu cliente. Porque quando eu falo pro cliente, a minha avaliação, a parte da avaliação, está incluso um laudo de pré-compra um laudo cautelar. E o laudo pré-compra você faz? O laudo sou eu. Porque eu e o cautelar? Assim. Cautelar, é o que eu falei pra, até pro teu irmão antes, assim, eu tô muito mais preocupado hum. com o laudo cautelar com a parte documental. Velho, se você trabalha nesse meio, você tem a obrigação de saber olhar para uma funeraria, para uma pintura, para uma estrutura de um carro. E é o que eu falo, na dúvida, lá fora. Sim. É o que eu brinco com, meu, com a minha equipe, eu falo até pros meus clientes, cara, eu tô lá para resolver o teu problema, não é o problema de quem tá resolvendo o carro. Assim, Por que, que eu gosto dos caras? Porque, cara, é uma checagem documental. Exato. Da onde vem o carro? É para é te tirar o risco de você comprar um uma Não fraude, problema. comprar um cabrito, comprar uma coisa bem então, pior, né? Todos os carros que passam pelo Car Chase, eles são necessariamente aprovados no meu pré-compra, depois aprovados em laudo cautelar, independente. Checagem dupla. Eu não me aventuro a fazer meu próprio laudo cautelar, porque, cara, a questão é a seguinte: é um trampo de responsabilidade, você tem que saber com quem você comunica a base de dados, com quem que você vai fazer. Hoje tem questões de LGPD, o cacete, a 4. Eu não quero, assim, como bom advogado, velho, quanto mais diligente eu consigo ser no meu trabalho, mais eu é você. Sim. Não, mas isso para questões documentais, né? Pra questões... Cara, posso te contar uma coisa? As pessoas falam muito de KM tombada, velho. É a coisa mais palhaça do planeta tombar quilometragem de qualquer carro hoje. Algumas montadoras têm algumas travas que complicam. Mas hoje tá na moda que eu tenho falado com uma certa frequência de usar o freeze, né? Que o cara bota um aparelhinho ali atrás do painel, apertou o botão, para de contar a quilometragem. Só que aí você sabe como um Porsche come pneu? Você sabe como um Porsche come freio? Você vai dizer que aquele Porsche não tem 15, 10, 12 ah, mil quilômetros. O dia inteiro eu pego isso. Então, tem uma contagem. Hoje, por exemplo, por que, que as fabricantes estão tirando... Vamos lá, a não ser que você tenha a máquina de diagnóstico da montadora, você não vai ter acesso a algumas informações que você quer. Por exemplo, você pega um autel hoje, que é um puta de uma ferramenta de diagnóstico, hum. Cara, a gente já começa a enfrentar travas. Ué, na geração anterior desse carro eu consigo puxar essa informação. Com a montadora né? que, tá que criou essas travas, tudo, né? né? Porque as próprias montadoras lá fora, elas apanham com isso, cara. Se tomba a quilometragem à torta e à direita. Só que você pode pegar, assim... Por isso que, que tem muita empresa de lá do cautelar que pede pra não colocar KM. Já viu essa informação? Já, já, só que se não pede... Pô, pera aí, eu tipo... Te... Como é que você pega um lado que não tem KM? Já vê que tem coisa vezes, errada, né? Porque vamos lá, quer ver onde pega o negócio? Tipo, um Porsche entre ele ter 5 e 20 mil quilômetros, eu consigo ver. Hum. Uma RS6 que tá com 8 no painel, mas você vê que tipo, não é 8 no painel, você pega. Agora, quer ver onde o, o calo aperta? Aquela Q3, é 2013, 14? E puta, velho, o carro na verdade tem uns cento e poucos mil quilômetros, mas tá o, cara, o cara botou quatro pneus novos, fez higienização. Deu uma pulidinha, deixou o carro apresentável, você abre o cofre do motor, não tem vazamento, não tem nada de errado. Mas o cara, de 120, o cara botou 70. E aí, meu, me fala, em 10 anos de uso, você consegue? Como é que você faz cabelo? essa leitura aí? É difícil Aí tem sempre os sabichões da internet. Maldito. Outro dia teve um cara que foi comentar lá, não, porque o dono desse Aston Martin uma foto do Aston Martin é. que ele postou lá. Nossa, o cara devia ser gordo, né? Porque olha como esse couro está enrugado. O que, que o cara não sabe? Como é que é o couro de um Aston Martin? O couro é um cono ali, fudido sim, mas ele tem uma deformação um pouco maior que o normal, não quer dizer que o couro tá fudido. Só que é aquele cara que quer me vir falar que o carro tá mais usado ou menos usado porque tá com o bolster marcado. Cara, calma, cada caso é um caso, cada carro é um carro. E cada dono de carro é um dono de carro também, né? É o que eu falo, a gente tem três grandes perfis de vendedor de carro. E aquele cara que chega no mercado, ele tem um bom carro. Uma 320 e 2017, 40 mil quilômetros, toda revisadinha, nada pra fazer. Quantos mil quilômetros tem aquela lá? A nossa? 20. 20. Aí o cara chega no mercado fala pro Corner avaliar ela pra ver se a KM tá real. Tá, aí o cara <laughs> chega boneco no mercado. O que que acontece com esse cara? O cara não vai sair de uma 320 e 17 para pra uma 18, ele quer uma G20 da nova. Ah, vou comprar uma zero, eu comprei a minha zero. Uhum. O cara chega lá na, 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 na Gran Brasil aqui na frente é 300 pau. O cara vende bem pra caralho, ó, 320 17 dele. Porra, velho, vai vender no mercado aí, puta, 150 pau, vamos dizer, vai. Tem tetinho, show. O cara tem que botar o dobro. O cara troca de carro. O cara gosta de carro, mas o cara pensa duas vezes. Ah. Mas, o entendi. Gui, vou ter que... Ó, eu, não adianta, estão me chamando pra tudo lado. Vai aqui. lá, filhão, vai lá que eu, eu já tô as lendo as tu, perguntas daqui tu, tu, Tudo aí, o... Eu... O Corne, Uma honra, eu Vou viu? poder te pra dar vergonha. tchau depois, né, meu? <laughs> tá aí, depois eu te chamo pra nós tirar foto aqui. Mas a gente tá no horário de. Relaxa, pra relaxa, que aqui é ao vivo mesmo. Tá cegado, cara. Pra, pra Obrigado. Valeu. Né? Foi show de bola. Isso. Depois eu dou o sua Tamo junto. Aí você tem o segundo perfil de vendedor de carro, que é aquele cara que, meu, puta velho, o carro tá bom hoje, mas ano que vem é mais depreciação e vem aquela continha. A revisão chata. Amortecedor simpático é amortecedor. A revisão de 40, 50 mil. Trocar pneu, freio, fluidinho aqui, a colar, puta, aquela revisão que dos 3, 4 conto, vai pra 12. Sim. 12, 15 com o pneu. Mais a depreciação do carro. Esse cara fala, meu, quer saber? Eu vou vender o carro agora, porque sai o boneco. E você tem o terceiro perfil, que é o famoso daqui pra frente, e é só pra trás. Então já tá no fubá. Já tá naquela hora que dá, re... dá manutenção então, de o, tudo. Que, qual que é a leitura que eu faço do mercado hoje? A quantidade de carros do segundo perfil, do terceiro perfil, aumentaram e muito. E yeah, é, que entra o nosso trabalho, entendeu? Por exemplo, e eu falo que o nosso trabalho, ele foge um pouco só, não é só a fotografia. Assim, eu respeito muito, tem muita gente séria no mercado, entendeu? Mas assim, a história é foda, né? Você entender que muitas vezes a história não se repete, mas ela rima. Tem algumas montadoras, alguns perfis de produto que eu tenho uma preocupação muito grande, que eu acho que o mercado enxerga muito o projeto técnico do produto bom agora, mas não enxerga o depois. Hum. Eu quero dizer assim, puta, quando... É... O que eu falo, por exemplo, da mecânica é a 888 da Volks com câmbio de dupla embreagem, o banhado a óleo, bom. Quantos carros no Brasil foram vendidos com aquela mecânica? Maior ou menor escala, projetos similares, não exatamente, mas porra, um 2.0 Turbo a 888 com dupla embreagem, você tem Jetta, Passat, Tiguan, você tem Macan, você tem Q5, você tem Q3, você tem A3. Eu acabei de falar oito produtos. Sim. Aí eu te pergunto, daqui a cinco anos, qual produto vai estar mais fácil de ter peça de reposição? Ah, não, vou comprar um produto híbrido hoje que tá zerado. Mas daqui cinco anos. Vai ter isso lá. No... Aí eu faço a pergunta para todo mundo: quem dá manutenção no híbrido? Troca de projeto elétrico, bateria. Quem dá? Você acha que o, o brasileiro não sabe comprar carro híbrido ou elétrico? Eu acho o seguinte: é uma tecnologia nova, tá na vanguarda, que o rico compra em garantia. Hum ou no máximo recém-saído de garantia, vende semi-novo e pega algum tonto que acha que não o projeto Mas é Mas o bom rico hoje. compra isso por quê? Porque meu, se você pensar no carro elétrico ou no carro híbrido, ele tem que ter uma eficiência energética para se pagar. Quanto custa uma sabe por que que o rico... um carro que tem híbrido? e Uma Corolla Cross. Qual a diferença de valor entre um e outro? Vou te dar dois exemplos do porquê que um rico compra um carro desse, tá? Hum. Não, não é mal, não é. Não quero falar pejorativamente esse negócio do rico. Não, não nada a ver. O rico paulista compra híbrido por um motivo. Hum. Primeiro, número um, não tem rodízio, tá? Ele tá cagando se o carro bebe menos ou mais combustível. Sim. Segundo, o rico se irrita com outra coisa, velho. Até um carro beber e tem que ficar parando no posto de gasolina para abastecer. Autonomia baixa. Eu pergunto porque eu tenho um cliente que tem uma S500. Aquela que vem aqui de vez em quando, Fernando? 2012. Híbrida com 10 mil quilômetros. 10 mil quilômetros. o carro não deu para trabalho para ele ainda. Porque se não, carro, ainda não. Se der trabalho... É não, mas já tá na hora, né? Já tá na hora de dar. Já chegou no... Então, é simples, né? É simples ah, é. A gente der... fez as bolsas gente... dela. Vamos lá. Por que, que eu tenho muito medo da geração híbrida? Tá? Porque eu só falo... Ah, mas pô, se der pau na parte elétrica... É uma né? E500, né? Falei essa não. É uma E500. Não é uma S400H? Não. Hybrid. Não. É uma E500 híbrida. Que a gente fez as bolsas dele e tudo. Então, qual que é o meu problema com, com esses produtos, né? Por exemplo, você pega Mercedes, BMW. Híbrido desse jeito não é novo no Brasil. Eles existem desde 2009 e 2010. Sim. A BMW trouxe 750 e Hybrid. A Mercedes trouxe S400. O problema é o seguinte: você tem uma integração de motor de arranque, alternador e algumas peças de módulo de conforto. Bicho, se quebrar. Ah, não, tudo bem. Eu fico com a combustão em uso. Não, velho. O carro não liga. Você não roda, né? Não liga, entendeu? Se der algum pau e quanto custa? E eu acho que existe uma certa leviandade com essa história de: não, pode comprar uma híbrida fora de garantia, que é o seguinte, velho. Se você tiver um problema. Ah, mas tem oito anos de garantia no módulo elétrico. Legal. E depois dos oito anos? Não, eu não tô preocupado com os oito anos. Hum. Eu tô preocupado com log de erro, de busca. e os caras argumentarem na base de mau uso. Como eu já vi acontecer com o cliente meu com o Volvo Não, compra aí, XC60, é híbrido. 19, 20, os caras puxam logo e descobrem que o carro não era carregado ontem. O cara foi poro. Sim. Tá ligado? Porque tá lá. Você não pode deixar o produto híbrido sem tem carregamento. Se ele for um plug-in hybrid. Se ele for um mild hybrid, como tem produtos da linha Mercedes, da linha Audi, tudo bem. Não tem é. nada a ver, porque não se carrega. Ele é lá dentro. O plug-in hybrid, ele precisa ser plugado. O é igual volta. bateria que vicia porque você faz aí chega lá seis meses no trilho, lugar né? aí você descobre que o um módulo de bateria custa quanto mesmo numa xc60 t8 híbrida ah tá quanto custa o carro ah nossa pior você teve um problema com o carro assim eu não conheço assim olha que eu ando oficina para conheço gente graúda. bicho é simples os híbridos não, não tem como por a mão você fica na mão da montadora Aí eu vira, aí, uma, vira aí, uma PT ambulante, né? É... E eu não me incomodo, eu acho assim, ó, é um puta produto. Assim, eu não tenho medo de comprar uma XC60 T8A híbrida, puta, 18, 19, 19, 20. Ainda tem mais uma linha de garantia, às vezes, ou não, já não tem mais garantia, mas o carro ainda é novinho. Agora, essa galera aí que vê com, leve... com leveza, não, vou comprar uma XC90 T8 híbrida 2016 com 70 mil km. Você tá maluco. <laughs> tá maluco. Ô, Corné, deixa eu fazer. A gente falou da linha Porsche e o que você acha do combustível sintético, sintético da Porsche? Deus abençoe a Porsche, porque cara, é aquela lógica, né? Tem muita gente inteligente lutando para resolver esse problema, entendeu? A Porsche tá com a planta aqui no Chile, se não me engano, ela tá querendo desenvolver um combustível que basicamente não tem o ônus da, do combustível fóssil, entendeu? E, tipo, e é possível isso? Não é novidade. O grande problema do desenvolvimento do combustível sintético é o custo de produção vis-à-vis -a, -vis a escala. Eu tenho uma empresa na França hoje que tem até um canal lá do SimFlow do Sam, ele abastece a 360 moda dele com combustível sintético. Aí você fala, velho, então não é uma novidade, o problema é quanto custa esse livro. Né? Essa... Mas o quanto custa tá ligado ainda à produção, né? Uma produção baixa. Sim, sim, sim. sim. Então agora imagina que desculpa que a gente vai ter pra toda essa questão que a gente passou agora. Né, de eletrificação. Caralho, o alarme tá bom, hein? Bom. Ou testar o alarme ou tá com a chave dentro. Dá é. pra ouvir bem alto aí, né, Fernando? É. <laughs> para o alarme aqui embaixo da oficina, por isso tá esse barulhão. Para ou continuar falando? Não, vamos continuar, vamos continuar. Então eu vou falando mais próximo. É. Mas é, você vê, né? E se você realmente tiver um combustível sintético. A um custo minimamente acessível e simplesmente não emite nada dos impactos ambientais que o combustível fácil emite. E aí? Eu converso bastante, essas coisas a gente bate bastante papo com o Fernando, a gente estava viajando até semana passada e falando de combustível é, sintético. A Porsche foi pioneira, mas eu até acredito, inclusive, nas cada, cada montadora tem um combustível sintético. Porque não acredito. Muito na questão da tecnologia do carro elétrico, acho que muita coisa tem que se avançar. Sim. E era muito mais fácil o carro ter nascido elétrico lá atrás, porque se você pegar um motor elétrico e um motor a combustão, é ridiculamente simples o elétrico. Mas o mesmo problema que tinha lá atrás tem hoje. Então o combustível elétrico, pô, é uma coisa que talvez nunca tinha sido estudada ou pensada, porque o petróleo estava aí abastecendo e é acabou. Isso aí, concordo. Aí, ah, bom, o problema é a pressão ambiental, é recurso finito. E se a gente produzir ele sinteticamente? Tudo bem, a matéria-prima. De algum lugar ninguém vai. Poder. Vai vir água, vai vir água é, do negócio. É. Vai consumir água, por exemplo. Mas, cara, é, é factível, entendeu? Acredita em mim. Tentaram fazer, se não me engano, hidrogênio, nitrogênio. Hidrogênio. É. Eu acredito muito numa tecnologia de magnetismo aqueles motorzinhos que fica rodando com a questão o trem bala não roda é, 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 é quase encostado competir, na linha do trem eu acho que no fim dos do dias assim assim quem somos nós né, para fazermos um questionamento tão pesado mas cara, caro eu acho que às vezes assim senso comum não quer de bom senso eu acho que todo mundo se desesperou numa situação e assim não me ah, você é anti elétrico velho não eu, eu falo para clientes Meu, eu nunca comprei um Taycan no no Cartier, já comprei algumas vezes hum. é, o que, que eu falo tem o um produto elétrico, porque você curte a tecnologia, você curte a experiência, porque é legal, mas não vem com essa bandeira de eu vou ter um Taycan porque eu sou mais eficiente do ponto de vista, porque eu sou ESG. Papo inferno, velho. Isso é uma bandeira que as montadoras, ao meu ver, colocam, por exemplo, na questão legislação é, da Europa. Até 2025, Sim. até 2030, não vai se produzir mais carro. Aí é querer levantar a bandeira demais. E para mim, qualquer questão que é levantado muito uma bandeira, você já tá. não, eles estão dando, você uma boa já boa tá para, forçando, eles acordaram, Tanto que agora tipo assim, Ferrari e Lamborghini já estavam brigando na Itália falando, oh, nós somos produto nacional, não, tipo, pelo de Deus, não vai me fuder, né? <laughs> E aí agora. Me deixa aqui, me deixa aqui com o meu macarrone e queimando é, gasolina. Tipo, a Lamborghini <laughs> acabou de lançar aí, cara. Tipo, a hibridização, ela é tipo, tem uma questão também em alguns países do mundo, por exemplo, a Inglaterra tem muito disso da poluição sonora, né? Hum. Sabe os imbecil? Que todos nós já fomos uma época na vida, o cano reto. Então você imagina os shakes árabes, os, os árabes malucos que levam as Lamborghini lá pra Londres, no meio de Londres, e os caras. Um com cano, cano reto, com um cano reto. reto. Então, tipo assim, claro que você vai pisar no calo de algumas pessoas, né? Sim. Mesmo eventos de pista, que você fala, pô, pista, não. lá no Reino Unido tem lugares que se você entrar no seu carro e ele te emitir tantos decibéis acima do limite daquela autônoma, você não anda mais. Você não anda. Recolhe o carro, Recolhe não o basta. carro e esquece. Entendeu? Então, tipo, tem essa questão. E aí, qual que é a grande solução? Por exemplo, hoje Londres tem um pedágio urbano, né? Pra você entrar no centro, você paga uma nota preta, a não ser que você esteja de carro elétrico. né Então, puta, pra você minimizar isso, puta, a hibridização é interessante você tem um carro elétrico, por exemplo, por mais que eu adore uma partida fria. Adoro uma partida fria. Quem não gosta de um cano reto ligando de manhã Sim. cedo, vibrando todo para de uma cara? Tipo, é legal cinco dias. No sexto dia você já vai ter vizinho com raiva de você. Então eu não me incomodaria, tipo assim, de sair com o meu carro, puta, com o motor elétrico da garagem. Puta, beleza, tô a cinco quadras da minha casa. Brrr, ligue mal, o <laughs> problema é que isso pega, cara, entendeu? Então, tipo. É, existe. Vai ter utilização elétrica para alguns nichos. Mas essa questão do motor, a combustão, para mim tá muito longe ainda de passar. É. Ainda mais a Porsche, graças a Deus, este a Porsche vindo com, com combustível sintético. Isso tem vai dar uma sobrevida sim, ainda sim. mais porque a gente é, gosta. É que, tipo, vamos lá, algumas das montadoras têm uma preocupação com a tradição né, delas. Tipo, a Porsche tem um número, agora não vou lembrar, mas acho que é mais de 70% dos esportivos da Porsche fabricados até hoje, ainda estão na rua, né, ainda andam. É, a fac... Você vê a preocupação que a montadora tem com o legado dela Muito com a atenção que ela dá no mercado de reposição de peças Então, por exemplo, você tem Mercedes A Mercedes, cara, se você for uma construtora na Mercedes Você tem acesso a peça da tua pagodinha 1970 Vai ter, pode demorar, mas vai ter Porsche tem isso, Ferrari em alguns aspectos tem isso, entendeu? Então, tipo assim, como é que você mantém esse legado vivo Se tudo vai ter que virar elétrico, entendeu? Então, essas são algumas coisas Que, tipo, pelo menos enquanto isso É que é aquela história... Qual parcela do público que você tá tentando agradar, né? É. O que te dá dinheiro, o que, que não dá, né? Foda. Por isso que também muitas marcas estão associadas com outras marcas, né? A própria é, Fiat veio junto com a Ferrari por conta do mercado que tava quebrando e por aí vai. É, e hoje você vê a Ferrari é uma empresa independente, ele estava na bolsa e a Fiat é parte da Stellantis, tá? É. Com Dodge, Jeep e tudo mais, né? Ô, Corne, eu queria te agradecer demais meu, ao teu convite. Eu já queria te chamar ó, um tempão pra gente bater esse papo. Eu vou deixar todas as redes sociais, a galera que talvez não conheça o Corne, dá uma olhada aqui embaixo, a gente vai ter conteúdo também que a gente publica, vários cortes, a gente publica no outro canal de cortes da Tony Mac, que é o Cor Tonimek Cortes Podcast. E também, daqui uma semana, mais ou menos, a gente pega uns dois cortes e joga nesse canal principal. Mas para quem não quiser acompanhar, entra em todas as redes sociais: é, YouTube, Facebook, Instagram, tanto da do Corne, Paulo Corne, como o. Korn Car Chase? É o eu sou, tem o Paulo Underscore que é. sou eu pessoal. Tem o Car Chase, que é a minha empresa, meu negócio de consultoria, e no YouTube Corny Cars. Qual que é o teu público principal, Corny? Última pergunta: é o super esportivo, é, é o luxo? O que, é, que, que você é, atende? É que é engraçado, é que a gente sempre fala muito do carro esportivo e tudo mais. Claro, eu adoro trabalhar esses carros, cara. É prazeroso, mas eu tenho o mesmo prazer, ou quase o mesmo prazer. Quando eu atendo o marinheiro de primeira viagem, que é aquele cliente, puta cara, tenho um 120, 130 pau, quero comprar uma primeira BM. Ou o que, que eu compro com até 150 pau? Tenho o prazer de ajudar as pessoas, cara. Assim, entenda uma coisa: eu tenho um volume colossal mensal de trabalho hum. com o um carro que é o um carro que eu em todas as aventuras. É o cliente que é um Passat, uma Série 3, uma classe C. É o cara que tá comprando uma Tiguan, uma XC60, uma Q5, uma X3, uma X1. Entendeu? Esses carros eu atendo a rodo. Entendeu? É, é o que eu... você mais atende, é o feijão atende. com arroz lá. Eu mais atendo, cara. Todo cliente que entra no Carteese com uma dúvida, com um questionamento, ele passa por uma hora de consultoria comigo, até uma hora. Hum. Pessoal online, obviamente. Para saber o que o cara, se o que o cara quer exatamente o que vai atender é ele, exato, né? Exato, cara. Entendeu? Então eu sento com a pessoa, tenho um tratamento personalizado e aí sim a gente define o que que é opção para aquela pessoa, o que está que disponível no mercado e aí sim a gente começa a buscar e o carro, Eu só deixo o meu cliente comprar o carro. Depois que eu aprovei ele no laudo cautelar, depois que eu aprovei ele no meu pré-compra. Sim, entendeu? Você encontra muito, cara, perdidão que Até chega mesmo. em você, mano. Eu tenho dinheiro, quero comprar sim. e pronto, acabou. Mas ele nem sabe se aquele carro vai ser usável para ele ou se na segunda Bom, semana acaba. ele vai te ligar reclamando. Porra, Exatamente. não era isso que eu queria. Mas, cara, é aí que entra o que eu acho que é o diferencial do meu business. Porque a gente vive e convive e conhece esses produtos no detalhe. Então, o que que acontece? Tipo. Cara, eu consigo te dizer com certeza se você é um cliente para um Classe C, para um Série 3, para um Passat ou para um Audi A4. Eu vivo e convivo com esses carros. Puta, será que você é um cliente para uma e para uma X5 ou para uma GLE? Puta, será que você é o um cliente para uma M3 ou para uma C63, entendeu? É, tem casos que o cliente chega já com o sonho travado, que eu hum. quero dizer, tipo, cara, meu sonho é ter uma M3 E9X, que é a V8 aspirada. E aí o que acontece? O cara quer falar comigo antes, cara, o que, que eu vou enfrentar? Você teve o um carro. Você conhece a plataforma, o que, que é problema crônico? O que, que não é problema crônico? O que, que dá pau, o que, que não dá pau? Entendeu? Porra, acho que tipo, M3 F80, a gente já negociou no Car Chase. acho que ela é um dos carros que a gente mais comprou, mas a última contagem que eu tinha, a gente já tinha comprado um pouco mais de 50 M3 F80 nos três anos do Car Chase. Então, tipo assim, a gente tem, mas é entre M3 M4, e M4, M2, com, vai, plataforma M2 Competition. Eu, eu sei como o carro envelhece, eu sei o que esperar do carro. E é essa informação que eu trago pro cliente, entendeu? Ou às vezes o cara, meu, já sabe o que é problema crônico, por exemplo, a gente já pegou o cliente, cara, assisto você desde o começo, um amigão meu agora. O cara queria um M3V8. eu já sei que eu tenho que provisionar, se eu quiser dormir sossegado e nunca me preocupar, que eu vou trocar bico injetor e bronzina preventivo do carro, que dali para frente é tudo mais tranquilo, no máximo dá problema de atuador de bancada de acelerador. É isso. É isso. Não precisamos nem conversar. Caramba. Vai, caça. Se você quiser então buscar um carro, entrar no seu, no seu carro ali de, de X1, de Cor, de BM, de tudo, e você quiser saber até os problemas crônicos, então o Corne tem todas as receitas para vocês. Por isso que eu falei para vocês seguirem ali em todas as redes. Corne, eu queria finalizar só te mandando, te mandando uma um, eu... Uma lembrança que eu nunca consigo entregar em mãos, mas tá aí para você lembrar é, da Tony Mac. Isso é absurdamente útil para mim, cara. É, é mesmo? Sério. É útil de uma maneira. Aí, porque, então, ó, é agora eu quero ver o Corn cara... então fazer um respondendo a galera lá tomando um negócio na, no, é, é, é. na caneca da podcast da Tony Mac. é uma honra, viu, obrigado pelo convite, é um prazer enorme. Eu estou numa fase de vida que realmente eu quero estar mais próximo, conhecer mais gente, mais perto do mercado, porque cara, às vezes a gente fica meio num ostracismo. É. A gente parece mais distante de todo mundo. Mas eu tô lá, tô vendo? Quando eu aparecer, eu tô com Poxa, eu vi vídeo de você, eu vi da época da M3. Como é que tá a Frozen? A Frozen tá perdida por aí, né? Tá no Clay Motors, né? A Frozen tá no Clay Motors fazendo a mecânica. Recentemente veio uma M2 aqui. Eu vi que o menino tava no grupo lá com a gente. Quando ele externou, o que aconteceu? Na realidade, aquele carro. Qual? Ah, do. Coiso? Eu lembro quando esse carro tava lá com o Vini. Sim. Lá embaixo que ele comprou do Vini, né? E o Vini me chamou e falou, meu, caralho, o que, que eu faço? Levanta esse carro, ou vendo, levanta esse carro, eu vendo. Eu falei, cara, é assim, velho. É raro no Brasil, tem duas dessa cor. O carro tem um alto potencial colecionável, mas esse carro com essa história, esquece, velho. Você não vai pegar não um vai colecionador. Ou monta para você, vocacionalmente, Sim. ou vende o carro para alguém que vai curtir. E, vai fazer e daí um o... O Faustino, o Faustino comprou ela. ela. Aí ele entrou no grupo das M3, que ainda tô. Eu vendi a minha, mas eu tô no grupo lá do ah. pessoal. E esse carro tá prometendo de ficar pronto. Eu lembro que eu encontrei o Clem né, quando eu fui numa feira lá em, em Fortaleza. A uma mecânica estava com ele lá para fazer. Dá tá para ficar pronto, acredito. Eu viro e Mete falo com o Faustino, mas eu nunca, nunca, nunca mais perguntei dela. Caramba, é que da hora. Não, mas acompanhei. Acompanhei bastante, vejo muito os seus comentários com relação à questão de Laudo. Com relação a porra, reparo das seguradoras, o quanto eles pagam, velho. Eu sinto a sua dor e sigo a sua luta. Legal. Valeu, valeu demais. Inclusive, semana que vem, quem vai estar tá aqui mais uma vez é o Renato da RB Consultoria. Porque a gente. Renatão, boa chance. A Não gente tem nada. uma visão um pouco diferente da questão de carro batido, tudo. E daí ele me ligou para falar isso: eu falei, Renatão, faz o seguinte. Vamos gravar mais uma vez. É bom ter contrapontos diferentes. O Renatão é bravo. Eu Não tem que vir aqui alguém assim. que fica concordando comigo. Meu, bora colocar isso daqui, porque daí mais gente comenta ah, e dá uma enriquecida no conteúdo. Parte, o Renatão é um, é um cara sério. Ele é um cara sério. Ele é um cara bravo. Eu brinco que ele é, é um cara bravo. bravo. Ah, o bicho é brabo. Já falei pra é ele, a gente vai gravar de novo, mas vem manso, calma, relaxa. A gente vai estar tá gravando <laughs> ao vivo. Não precisa brigar comigo, não, cara. Senão o pessoal vai achar que a <laughs> briga é de verdade é, é bom, mesmo. É mesmo. porque o bicho é grande, <laughs> Mas ele é bom coração, bom coração. É sério no que faz. Tem muito papagaio aí no mercado que fala: se assim de ser consultor, Sim. trabalhar com a gente, trabalha. O Renato é um cara sério. Muitos aí estão assim, você assim, abriu lá o Instagram, viu que é só venda de carro, já viu que o não, cara não sabe porra nenhuma. Exatamente. Né? É, é, é não é consultor porra nenhuma. Exatamente. Corne. Obrigadão, um grande abraço, galera. Valeu, obrigado mais uma vez. Fica aí, porque tem conteúdo todo dia no canal da Tony Mac e quer ver mais assuntos, mais uns cortes mais interessantes, coloca lá o segundo canal pra vocês assistirem e compartilhar, tá bom? Um abraço, tchau. Até a próxima. Muito valeu. Tchau, valeu.